Podemos então iniciar. A ver. Sim. Ok. Então, boa tarde para todos, para todas. Novamente, bem-vindos à nossa segunda fase da reunião e do evento técnico-científico que estamos realizando na Organização Pan-Americana da Saúde. Da representação de Brasil, em coordenação com o Ministério da Saúde do Brasil. Estamos no primeiro encontro científico internacional de esta representação sobre as vacinas contra a COVID. Hoje, em nossa segunda parte da agenda, vamos ter duas mesas para falar e reflexionar com todos vocês. E esta terceira mesa. Trata as temáticas referentes a reflexões atuais e futuras sobre a vacinação contra a COVID. Posteriormente, tendremos a quarta mesa em relação aos estudos conduzidos no Brasil sobre vacinas contra a COVID. Antes de iniciar, gostaria dar algumas orientações para todas e para todos vocês, os participantes. Temos interpretação, temos tradução, então, por favor, abaixo de su tela hay un globinho que fala, que dice interpretation. Temos traducción en portugués, en inglés, en español. Entonces, ustedes pueden clicar en alguno de esos idiomas de su preferencia para poder escuchar a nuestros palestrantes. Igualmente, pedimos, por favor, colocar sus preguntas, comentarios. También abajo de la tela está un chat que tiene Q&E, la letra que, disculpen, y la letra E, A, para que por favor ustedes coloquen y prensen sus preguntas para poder estar dando respuesta. Y no vamos a atender respuestas de las personas que levanten la mano por situaciones y pelo tiempo que no da para poder tener un diálogo abierto. Entonces, nuestros convidados hoy van a estar moderados en la primera mesa por la doctora Lucia Elena de Oliveira. Ella es consultora regional de la Organización Panamericana de la Salud para Inmunizaciones. Yo abro el micrófono para ella y por favor, gustaríamos que todos y todas mantengan atención en estas presentaciones y pasen sus preguntas a través del chat. Doctora Lucia Elena, tengo usted el micrófono. Muy obrigada. Muito obrigada, Lely. É um prazer estar aqui novamente. Como a Lely mencionou anteriormente, eu tenho o prazer de moderar essa mesa que se chama Reflexões Atuais e Futuras sobre a Vacinação contra a Covid. Nós teremos dois palestrantes, a doutora Isabela Balalai e o doutor Renato Cufuri, dois colegas e amigos muito queridos que eu tenho o prazer de ver aqui depois de um longo tempo. A primeira palestra vai ser da doutora Isabela Balalai e o tema da sua apresentação será Infodemia e Confiança nas Vacinas Covid. A doutora Isabela é médica pediatra, é atual vice-presidente da ISBIM e presidente da sociedade, e foi presidente da sociedade entre 2015 e 2018. Atua há mais de 30 anos nas áreas de imunização e saúde escolar, com muita experiência na elaboração de campanhas de comunicação e educação à saúde. Isabela, querida, a palavra está com você. Obrigada, Lúcia. Boa tarde a todos. Queria agradecer demais a Socorro, Lely e tantos outros amigos aqui na OPAS por me colocar e dar essa oportunidade de falar com vocês. Só pediria, Lúcia, para tirarem do meu currículo a parte dos 30 anos. Fala que tem 5 anos, uma coisa assim, mais Mais leve. leve. Mais leve. De 30 anos nunca vai passar, nunca vai virar 40 anos, 50 anos de experiência, isso nunca vai acontecer, vai eternamente ser dito 30. Mas vamos lá. Então, me coube aqui falar sobre infodemia e
confiança nas vacinas COVID. Então, assim, é claro que eu não consigo falar apenas a confiança nas vacinas COVID, mas a confiança de maneira geral, não só as vacinas contra qualquer doença, principalmente a vacina COVID, que é nova, e a confiança em nós, profissionais da saúde, autoridades de saúde, com toda esse fenômeno que hoje é considerado pela Organização Mundial de Saúde um dos principais desafios, que é a infodemia, que parece novo para a gente, né? Mas é claro que com as limitações aí, do passado, de facilidade de comunicação, que hoje é grande, todas as pandemias e todas as crises humanas levaram uma infodemia. É natural do ser humano. A gente tem aí dados de que lá nos primórdios o homem era capaz... O homem sempre nasceu um grande... Sempre foi um grande, entre aspas, fofoqueiro. Gosta de comentar, gosta de falar da sua comunidade. Esse é o ser humano desde os seus primórdios, baseado em literatura de história. Não estou inventando isso. Hoje... se naquela época o homem conseguia se relacionar com 150 pessoas, hoje se relaciona com o mundo inteiro. Então, a proporção dessa infodemia é algo que a gente está vendo pela primeira vez. Começo aqui com meus conflitos de interesse. Não tem nenhum conflito de interesse aqui com vocês, a não ser que sou realmente uma apaixonada por vacinas, pela vacinação, e também uma apaixonada por comunicação e pelo tema atual da infodemia, que eu brinquei com a Lely, está virando uma especialidade. Eu estou tentando aqui tirar o vídeo para não me atrapalhar. Opa, fiz besteira, desculpa, Lúcia. Estou voltando. Lúcia, fiz bobagem mesmo. O que eu fiz aqui? Só um segundo. Isso é mico, né? Parece que é a minha primeira vez aqui. Todo mundo compartilhando uma tela. Eu fiz besteira. Pronto. Agora consegui. Coloca no modo apresentação, por favor. Eu coloquei. Deu. Obrigada, Lúcia. Então, o que é infodemia e o que é rumor? Então, rumor são informações imprecisas de uma pessoa para outra, eu disse, me disse, entre aspas, essa fofoca na comunidade, etc. Misinformation, que em português a gente chama, não sei se a Lúcia tem a tradução correta, mas... Misinformation e desinformação, em inglês é diferente, em português a gente fala tudo como desinformação. Então, misinformation é informação falsa, mas não obrigatoriamente com a intenção, né, criada para enfraquecer algum conceito correto. A desinformação, que é uma... hoje é um grande negócio, né? Por trás da desinformação não são pessoas sem interesse, são pessoas com grande interesse. Existe uma publicação mostrando que por trás das fake news, que a gente gosta tanto de falar isso, falar nisso, porque precisa falar nisso, por trás dessas fake news existe bilhões de dólares de interesse, todo tipo de interesse, inclusive uma reunião recente que eu falo, em 2020, em que um simpósio desses desinformadores, em que o objetivo principal traçado por eles foi detonar as vacinas. E ainda tiveram cuidado de dizer assim, não vamos detonar o uso de máscara, distanciamento, mas vamos acabar com as vacinas. Essa é a conclusão deles. E se a gente, no início da pandemia, viu essas fake news sobre vacinas sumirem,
de um tempo para cá, do meio da pandemia, ou do segundo semestre de 2020, com a proximidade da realidade de vacinas a serem disponibilizadas, voltou com toda e hoje é o grande foco desses desinformadores com grandes vieses de interesse. Infodemia é isso, junta as fake news, informação de todo lado, é uma pandemia de informação, inclusive para nós que recebemos. Eu há muito tempo digo que eu tenho 150 artigos na prateleira do meu computador para ler. Esse número não diminui. Bom, pelo menos ele não está aumentando. Alguns eu estou conseguindo ler. Então, é muita informação diferente. Eu vou mostrar para vocês que hoje, vocês sabem, mas a gente vai ver em números, isso é importante, que para combater a infodemia e aumentar a confiança, a gente precisa monitorar o que está sendo dito na população. Então, hoje, a gente pode ter um domínio maior sobre isso e essa deve ser uma das prioridades da saúde pública, das autoridades públicas. No cenário de pandemia, como eu disse para vocês, a partir do segundo semestre, aumenta o número de conteúdos antivacinistas. A gente tem, em outros dados, mostrando que tem muito mais conteúdo positivo do que negativo, mas a capacidade desses grupos gerarem um movimento e aparecerem mais, apesar de estarem em menor volume dentro das mídias sociais, é a base de muito dinheiro, de muita estrutura, e a gente precisa entender, a Organização Mundial de Saúde tem trabalhado muito nesse sentido, de entender que, sim, a gente precisa trabalhar de verdade, né, e investir nesse que a gente chama de gerenciamento da infodemia. E, claro, não contribuir para a infodemia. Então, aqui existem vários sites. Esse aqui é um que mostra, é um estudo, aliás, que mostra de outubro de 2020 a janeiro de 2021. Eu olhei dados mais recentes, não mudou grande coisa. Então, a gente vê aqui 43% das pessoas procuram as mídias tradicionais, 36% em plataformas de pesquisa, 35% nem eu consigo ler mídia internacional. Então, hoje, o brasileiro está lendo jornais internacionais, 34% as mídias com conteúdos da mídia tradicional, né? Então, são as entrevistas. A gente nunca deu tanta entrevista como durante essa pandemia, agora com a melhora do cenário pandêmico no Brasil, a gente está tendo algum alívio, mas é todo dia, vocês sabem disso. Então, 43% olham conteúdos científicos e a gente percebe, não vou ler cada um, mas, enfim, 59% já foram impactados por uma fake news e reagiram a essa fake news. Mas quando a gente olha aqui, que a gente entende que é a maior fonte de informação das pessoas, que é família, amigos, não é. Ainda é a mídia tradicional a maior fonte de informação. Agora, confiável. Agora, a maior fonte de dúvidas, aí sim, são as mídias sociais e a confusão gerada pelo não consenso, até às vezes, não consenso de estratégia. A estratégia no Reino Unido é uma, a realidade do Reino Unido é uma, a estratégia brasileira precisa ser outra, e por aí vai. Então, essa comparação também de estratégia confunde a cabeça da população, e não só a população, de nós, profissionais da saúde, e fica muito complicado gerenciar tudo isso. Então, vejo aqui, mais um site da infodemia na COVID, né? E a gente vê aqui em dados do Brasil, em que 45% buscam mídia nacional, mídia tradicional nacional, e é bem grande, 40%, quase 41% buscam as mídias
internacionais. A gente tem que levar isso em consideração e, às vezes, até nos antecedermos, porque isso gera falta de confiança, não só no planejamento, no nosso programa de vacinação contra a Covid, como também para cada vacina. E a cada vez que um país altera a sua recomendação, a gente viu, por exemplo, quando o Brasil definiu o intervalo de 3 meses entre as 2 doses da Pfizer, isso foi motivo de muita dúvida, entendendo que o Brasil estaria fazendo errado, e a gente teve aí aquela parte do apoio de dizer, mas olha, em Londres, etc., e aí é o lado bom. Agora, o problema é quando a gente está diferente. Agora, por exemplo, o assunto é: isso vai trazer risco para o brasileiro diminuir o intervalo, né? Porque diminuímos o intervalo entre as 2 doses da Pfizer, da vacina da Pfizer. Então, e aí eu falo com o jornalista, falei, pois é, há pouco tempo atrás a gente estava achando que era perigoso aumentar, e agora a gente está questionando diminuir. Então, isso é muito de experiências diferentes no mundo inteiro. Então, mídia, social media da mídia tradicional, então a gente vê que a mídia tradicional, amigos, família, e aí a gente fica muito preocupada com o governo, né? A autoridade pública, que na literatura é apontado como a fonte mais importante para que as pessoas tem uma adesão à vacinação e outros procedimentos e outras estratégias de saúde, a gente vê aqui com 17%, menos do que a mídia internacional. Então, vai muito além de fake news, muito além de fake news. Confiança nas vacinas por parte dos profissionais da saúde e confiança para que a população precisa confiar no profissional da saúde, confiar nas autoridades públicas. E se em 2019 uma pesquisa feita pela SBIN e a VAES, a fonte de informação confiável, governo, né, autoridade pública, estava em 6º lugar, hoje ela está em 11º lugar. Então, isso explica muita, muita confusão que a gente vê aqui no país. E quando a gente fala de mídias sociais, somos os reis do WhatsApp. E essas mídias sociais ficam variando, né? Até pouco tempo, o YouTube era uma coisa mais de jovens, aqui não entrou, mas o TikTok, algumas pesquisas já subiram, estão. O Facebook, que vinha caindo também, já subiu como fonte. A gente precisa monitorar todas essas fontes das mídias sociais. O grande problema é que a maior fonte, né? A mídia mais usada, que é o WhatsApp, ela não é monitorável. E isso é um problema para a gente. Não que a gente queira monitorar para o mal, a gente quer monitorar para o bem, saber o que está deixando as pessoas em dúvidas, o que elas estão sentindo, para falar com elas, tirar as dúvidas e ser empático, né? É o que o antivacinista sabe fazer muito bem, e a gente ainda tem muita coisa para aprender. É mostrar que eu me preocupo e não convocar. Convocar para vacinar, dizer que é obrigatório, pode, é sim uma estratégia. Mas antes disso, eu tenho que ser empático, conquistar essa pessoa ou essa população. Então, a gente tem aqui, quando são fontes, né, científicas, Organização Mundial de Saúde, sociedades médicas, família, governo, de novo, abaixo de tudo isso. E aí a televisão e os jornais caem um pouco em relação à informação verdadeira, né? Quer dizer, informação confiável. Então, a população, também os jornais, com tanta informação e tanta infodemia, acaba gerando confusão. E quando as sociedades vão falar, ou o governo vai falar nas mídias tradicionais, isso tem uma força muito maior no gerar confiança
nas vacinas COVID e confiança nas estratégias de saúde. Então, aqui, só dando um exemplo para vocês, não terei tempo para detalhar, mas quais são, né, os conteúdos que estão circulando agora. Isso é um monitoramento. O que, que a gente está falando? Esse aqui mostra um pouquinho melhor. Pegando aqui o Brasil, a gente vê aqui 11%, tudo bem, não é de exatamente agora, porque também não adiantava eu pegar de exatamente agora, porque amanhã já pode ser outra coisa, mas nesse período aqui a gente vê que 12% do que se falava na mídia social entre brasileiros era sobre tratamentos. Covid-19 vacina, depois isso esteve em alta e cresce, que é a vacinação de profissionais da saúde, toda a discussão de terceira dose. Então, isso é importante, porque a gente começa a falar de terceira dose, isso é visto positivamente, mas gera uma insegurança. Será que o que eu fiz até agora não serve para mais nada? Quando é que eu vou ter? Então, a gente precisa explicar melhor para as pessoas. A gente explica, mas ainda não é adequado. Discussão sobre vacina pequena aqui, ciência, o brasileiro não fala muito de ciência, e tratamentos não reconhecidos, né? Que teve uma queda muito grande, já foi um dos principais assuntos nas mídias brasileiras. Só para vocês visualizarem que cada hashtag, cada palavra é monitorada e pode dar uma luz para a gente gerenciar a infodemia e trazer mais confiança para a população. Então, esse é o projeto, né, em que a Organização Mundial de Saúde está trabalhando muito, que é, inclusive, com cursos para formação de gerentes de infodemia em cada um dos países. E hoje estamos trabalhando muito em plataformas e sugestões a levar para cada um dos países no sentido de monitorar e gerenciar a infodemia. Esse é o passo a passo desse gerenciamento: monitorar, detectar, intervir e reforçar, né? Quer dizer, conseguir intervir com informações positivas e nunca esquecer a palavra empáticas. A gente precisa colocar o coração e mostrar que estamos preocupados com cada uma das pessoas no mundo. Falar de maneira simples, ouvir o problema do outro, nunca rejeitar, né, aquela dúvida, dizer isso é besteira, você está acreditando em coisa. Não. As pessoas estão vivendo isso, a gente tem uma situação com a pandemia, do estresse, depressão, medo, tudo isso faz o ser humano enfraquecer até mesmo a sua capacidade cognitiva de desconfiar daquilo que precisa de desconfiar. E acaba desconfiando daquilo que é verdade, né? Porque não foi empático. E a gente é muito pouco empático. Então, está aqui, faço parte dessa rede, representando a SBIM e também como membro do Advisory Group do VSN. E hoje a discussão está bem forte, bem bacana, e eu sugiro a vocês acompanharem esse site, tem muita informação ali sobre infodemia, confiança, etc. E tal. A confiança do brasileiro nas vacinas COVID, pior que seja a nossa situação, o brasileiro acredita muito em vacina mesmo, mais de 90% da nossa população quer se vacinar. A gente vê muita dúvida, escolha de vacina, claro, temos que combater, isso leva à hesitação, leva ao atraso, mas não está impedindo a evolução do nosso programa de vacinação e que a gente atinja a meta de 90% da população-alvo vacinada. Essa foi uma campanha da SBIM, foi um vídeo que fez muito sucesso, por isso que eu coloquei aqui.
era uma criança narrando, chamando o adulto para se vacinar, e eu peguei só essa frase aqui: promete que quando chegar a vacina, quando chegar a sua vez, você vai se vacinar? Então, isso emociona as pessoas. E a gente é ser emotivo e cada vez menos ser racional. Então, a gente tem que trabalhar com a emoção. E fecho convidando vocês a se juntar a nós nesse projeto, que é um projeto da ISBIN, junto com a ISALUD, que é uma universidade na Argentina, e a SAVE, a Sociedade Argentina de Vacinação e Epidemiologia. A ideia aqui, já somos mais de 14 países, a ideia é que mais pessoas, para que a gente possa trabalhar essa questão da comunicação, da desconfiança, da falta de confiança e principalmente da hesitação, que é o nosso maior problema, juntos por toda a região. Obrigada. E aqui eu fecho. Quando eu confio, eu até me jogo. Confiar é muito importante. Muito obrigada, Isabela. Excelente apresentação. Você abordou um tema realmente, como você mesma disse, que é maior que a pandemia. A infodemia realmente é maior hoje em dia que a pandemia. E é difícil, porque nós, profissionais de saúde, além de termos que estar atentos a tudo que é referente à vacina, nós temos que estar atentos e usando o nosso tempo para combater a essa infodemia. Eu acho, como você mesma disse, uma coisa interessantíssima. Felizmente, existe uma cultura no Brasil de vacinas que ainda não foi, espero que nunca seja, atacada por esses grupos antivacinas que existem em muitos lugares do mundo, como, por exemplo, aqui nos Estados Unidos, onde isso é muito, muito, muito forte, e na Europa também. Eu não vejo nenhuma pergunta aqui no chat por agora. Só te contar uma coisa, Lúcia, que é bastante triste. A gente, infelizmente, tem toda uma história, não cabe aqui o tempo de te contar, mas a gente hoje tem a primeira associação de vítimas da vacina HPV, por conta de grupo antivacinistas que estão trabalhando muito forte, com uma médica, infelizmente, à frente de tudo isso. Nada é feito, nada acontece. Esse grupo está crescendo muito no país, inclusive sendo recebido no Planalto. Essa é uma notícia bem preocupante. Isso é uma pena, mas ainda bem que vocês estão fazendo um trabalho muito forte nisso. Obrigada, querida. Então, agora obrigada, nós vamos passar ao doutor Renato Cafuri. Renato, além de meu amigo e muito querido, ele é médico pediatra, é membro do Comitê Técnico Assessor do Programa Nacional de Imunizações, presidente do Departamento de Imunizações da ISBIN, membro da diretoria de cursos e eventos da Sociedade de Pediatria de São Paulo e membro da Sociedade European Society of Pediatric Infectious Diseases e membro também da Sociedade Latino-Americana de Infectologia. A palestra do Renato será: qual será o legado do desenvolvimento acelerado das vacinas de COVID para o futuro? Renato, você tem a palavra. Obrigado, Lúcia, pela apresentação carinhosa. Obrigado, Lely, pelo convite. Eu não sei se eu agradeço, mas eu digo só que, Lely, foi um desafio falar de um tema como esse. Na verdade, ele é muito mais opinativo, ele é muito mais reflexivo do que uma apresentação formal baseada em muitos artigos, mas eu vou procurar nesses próximos minutos aqui com vocês discutir um pouco dos aspectos das vacinas, especialmente das inovações de vacinas aqui contra a COVID-19, basicamente as vacinas genéticas de RNA mensageiro e as vacinas de vetor viral, e que perspectivas a gente tem, ou que janelas de oportunidade se abrem, eventualmente, para o desenvolvimento e tratamento de outras doenças contra as quais já dispomos de vacinas, e outras contra outras, inclusive, que nós ainda não conseguimos desenvolver vacinas. A Isabela falou, e você retificou, Lúcia, a respeito do problema enorme que é a infodemia, e eu
vamos chamar a infodemia de uma doença digitalmente transmissível. Ela mata muitas vezes tanto ou até mais do que as causadas por outros agentes infecciosos. Bom, então aí meus potenciais conflitos de interesse, a gente tem atuado aí na área de pesquisa aqui em São Paulo, com a vacina de Oxford, com a Anvisa, no Ministério, então, mas para essa apresentação nenhum, nenhum conflito de interesse importante. Começo destacando que o reconhecimento genômico, o sequenciamento genômico do coronavírus, né, em poucos dias depois da detecção ou do descobrimento que essa epidemia era causada por um coronavírus, foi crucial no desenvolvimento das vacinas. Nos valemos das vacinas que foram desenvolvidas ou previamente tentadas no desenvolvimento para outros coronavírus, o SARS-CoV-1 em 2002, 2003 e o MERS em 2012, que fez com que 2002, que fez com que a gente pudesse avançar muito rapidamente no desenvolvimento dessas vacinas, cujo objetivo final é induzir a produção de anticorpos neutralizantes, em geral contra a proteína S e mais ainda especificamente a sua região RDB, o domínio de ligação ao receptor, exceto pelas vacinas de vírus inteiros, né, as vacinas inativadas que a gente bem conhece, as novas que elicita aí anticorpos contra outras componentes virais, as vacinas de RNA mensageiro, as vacinas de vetor viral, têm por pressuposto, né, o desenvolvimento desses anticorpos neutralizantes. Dentre as vacinas licenciadas, ainda chama atenção, ou das que estão em fase clínica de desenvolvimento, as vacinas proteicas, que em fase 3 nós temos aí 27 vacinas, metade delas são vacinas proteicas, que talvez venham aí extremamente imunogênicas, como a gente tem visto nos estudos de fase 1 e 2, e que a gente aguarda que a nova geração de vacinas aí venham compor as vacinas com plasmídeos e vacinas aí com subunitárias do vírus, possa compor um plantel ainda maior de vacinas contra a COVID-19. As vacinas licenciadas hoje obedecem praticamente a grande maioria essas três tecnologias, né? RNA mensageiro, vetor viral e vacinas inativadas, são as que a gente tem aí uso praticamente no mundo, representando os quase 5 bilhões de doses já aplicadas, cada uma com as suas características, e a gente vai dedicar aqui o tempo maior para as vacinas, como eu falei, de RNA mensageiro e as de vetores virais não replicantes, especialmente os adenovírus. As vacinas de RNA mensageiro vieram aí com uma plataforma extremamente interessante, revestindo a informação genética numa cápsula de lipídio, protetora da sua degradação. As duas vacinas hoje utilizadas, licenciadas no mundo, a Pfizer e a Moderna, estão praticamente distribuídas em muitos países. Uma das vacinas mais aplicadas no mundo, praticamente um terço das vacinas do mundo são vacinas com essa tecnologia de RNA mensageiro. Vacinas de vetor viral, a Gamaleya, CanSino, Oxford e Janssen, utilizando adenovírus, símios ou humanos, de diferentes aí também, 5 ou 26 nos humanos, mostrando aí também a sua efetividade, sua eficácia e efetividade em mundo real. Importante destacar ainda, falando dentro do uso dessas vacinas da COVID-19, com essas plataformas para vacinas COVID-19, que elas foram estudadas, os estudos de efetividade pivotais de licenciamento foram feitos em cenários de circulação da cepa original, né? A cepa de Wuhan, que a Pfizer, a AstraZeneca, a Moderna e a Janssen foram avaliadas. As novas gerações de vacinas enfrentam um desafio diferente, tanto para essas proteicas quanto as vacinas que vêm para doses de reforço para frente, estão sendo desafiadas, quer seja nos estudos clínicos, quer seja nos dados de efetividade, com uma circulação de variantes diferentes, onde a gente já aprendeu o comportamento dessas vacinas, especialmente na prevenção de desfechos menos graves, como formas leves e transmissão, que também são questões a serem avaliadas quando se pensa no futuro das vacinas de COVID. O exemplo é a Delta, obviamente, que chega e chega procurando os não imunizados completamente para conseguir um protagonismo em termos de transmissão.
E toda a dificuldade que a gente tem face a todas essas variáveis, população vacinada, cobertura vacinal, doses, o tipo de vacina utilizada, intervalo entre doses, tempo decorrido da vacinação ao surgimento de uma nova variante, de uma nova onda, de uma força de infecção maior, também o nível de outras medidas não farmacológicas que aquela população adota, obviamente impacta no resultado de um programa de vacinação. Então, esse é um artigo bastante interessante da Kathleen Neusil, que mostra ou que evidencia todos esses fatores de qual é a população estudada, as características das vacinas, o vírus que está circulando, a força de infecção, tudo isso fazendo com que esses desfechos sejam analisados de forma muito diferente e com muita dificuldade de estudos comparativos num cenário pandêmico como o nosso. Nós estamos vivenciando toda essa dinâmica. E os programas de imunização para a COVID-19 tiveram como objetivo principal, num primeiro momento, os grupos prioritários para desenvolver COVID grave, que tem o risco maior, e o risco ou o risco maior de exposição, né, os profissionais da saúde, especialmente. E, num segundo momento, a maioria dos países, especialmente no Brasil, vai viver, que são as doses de reforço, né, que devem levar em conta não só, de novo, os riscos de complicação, mas também aqueles populações ou subgrupos que vão perder a imunidade com mais rapidez, aqueles que continuam sendo mais expostos e, obviamente, sempre de olho na avaliação das variantes. O futuro realmente das vacinas COVID-19, antes de passar para a discussão talvez das outras janelas de oportunidade, vai passar necessariamente, ao meu ver, pelas diferentes plataformas, quais desencadearão melhor resposta imune e, obviamente, em cada população. Claro que o custo vai importar, especialmente em países de baixa renda ou onde você vai precisar de vacinas mais acessíveis, com logísticas possíveis. As vacinas de RNA mensageiro ainda enfrentam um desafio global em relação ao congelamento. Populações no período pós-pandêmico, será que nós vamos continuar vacinando indiscriminadamente toda a população ou vamos vacinar grupos mais vulneráveis? Isso inclui a discussão das populações pediátricas. Será que vamos ter para populações menos responsivas às vacinas, doses, altas doses, adjuvantes, como a gente faz, por exemplo, com vacina de influenza, doses com concentrações diferentes para a população pediátrica? Essas doses precisarão ser ajustadas também ou não? Os esquemas primários com duas, com três doses para populações de imunocomprometidos, para idosos, e os reforços para todos e com que periodicidade? Então, essa é um pouco do desafio do futuro. Eu acho que precisaria ter um pouco de uma bola de cristal para tentar adivinhar o que vai ser, já que a construção do conhecimento é contínua e a gente hoje tem lacunas do conhecimento que nos impedem de fazer informações categóricas em relação à COVID-19. Mas a busca por uma vacina universal já começa, né? Essa eu acho que é uma preocupação, infelizmente, com influenza até hoje a gente não conseguiu, mas essa é uma publicação recente, onde já se procura, né, na verdade, esse sarbecovírus é da família dos beta-coronavírus também, é uma vacina quimérica que produz através da tecnologia de RNA, ou seja, uma mensagem genética de três diferentes espículas de três diferentes coronavírus, sendo estudada no sentido de induzir proteção mais ampla para diversos coronavírus, né? Inclusive com outras variantes que já têm sido estudadas como respostas em modelos animais. Para alfa e para beta já tem respostas positivas nesses modelos animais. Talvez seja uma das saídas para a gente utilizar vacinas com essa conformidade. Mas, como eu disse, essa vacinas de RNA, essa plataforma de RNA mensageiro, traz uma expectativa, traz uma possibilidade de que a gente avance na proteção de outras doenças, né? Essas vacinas representaram, né, têm representado uma alternativa para as vacinas convencionais pela sua alta potência, né, sua capacidade de desenvolvimento rápido,
dá para produzir sinteticamente, sem laboratórios, com biossegurança muito elevada, uma administração segura que vem sendo feita, né? Essa ainda precisa, tem a questão do custo, que ainda é alto, tem a questão, como a gente comentou, logística, que é bastante complicada para alguns locais, mas eu acho que vale, vamos dizer, uma plataforma que tem certamente muitos desafios no avanço para promissoras outras vacinas para doenças infecciosas e também para doenças não infecciosas. Então, aqui já tem alguns trials de vacinas para RNA, de RNA mensageiro para outras doenças infecciosas, especialmente raiva, HIV, Zika, influenza, alguns estudos já em andamento, outros em recrutamento. Vacinas contra o câncer aqui, essas nanopartículas são capazes de induzir anticorpos que, vamos dizer, atuam diretamente sobre as células malignas e com isso uma dezenas de cânceres já estão sendo estudados nesses trials aqui para com vacinas de RNA mensageiro. Aliás, elas foram inicialmente pensadas, essas vacinas de nanopartículas, para tratamento de câncer. Aqui nós estamos falando de outros estudos de clinical trials também, como vacinas terapêuticas, né? Terapêuticas para HIV, terapêuticas em uso veterinário, terapêuticas em outras doenças como citomegalovírus, Zika, parvovírus, chikungunya. Então, há um espectro de proteção também interessante, uma oportunidade de vacinação de RNA mensageiro com intuito terapêutico. E, por fim, só para terminar, Lúcio, o que a gente pode imaginar para o futuro em relação às vacinas de adenovírus. Essas são algumas outras plataformas também usando como vetor viral adenovírus 5, 26, 35, adenovírus tipo 2 canino. Então, a gente tem várias vacinas em desenvolvimento, também utilizando usando, na verdade, outros vírus para expressar segmentos genômicos desses outros vírus de outras infecções. Eu entendo as vacinas de vetor viral como vacinas genéticas também, porque são também levados ao indivíduo informações genéticas que vão fazer com que o antígeno endogenamente sejam produzidos e com isso a gente consegue ter essa plasticidade boa dessas duas vacinas, dessas duas plataformas, né? Essa revisão que eu acabei de colocar aí também comparou o tempo de desenvolvimento dessas vacinas, né, nos estudos pré-clínicos, fase 1, 2, 3, que foi muito acelerado nesse processo pandêmico, muitas vezes alvo das críticas e do antivacinismo, porque tão rápido, como se conseguiu, mas é importante destacar, né, que esse rápido desenvolvimento foi sempre associado ao prévio desenvolvimento dessas plataformas, ao investimento sem precedentes. Destacar que parcerias nas indústrias farmacêuticas, nos sistemas públicos de saúde, nas agências, nas universidades, também nunca se viu como tal. E, obviamente, a produção, todo o desenvolvimento e toda a questão burocrática de autorização para estudos foi muito acelerado nesse período. E eu termino com essa frase que é do Stanley Potkin, que ele diz que para garantir que a ameaça da COVID e de outras endemias e pandemias seja eliminada, é fundamental que uma abordagem coordenada, cooperativa, né? Acho que dentro da OPAS e da OMS, essa é uma grande luta de todos vocês, que seja adotada, né? Isso inclui a colaboração de várias organizações internacionais, garantindo financiamento suficiente para uma distribuição mais justa. Eu entendo também que hoje esse financiamento e essa colaboração têm sido insuficientes para prover o mundo de um controle maior, de um acesso mais democrático às vacinas para o mundo. Ninguém estará livre enquanto todos não estiverem livres da pandemia. Obrigado mais uma vez. A gente fica à disposição, Lúcia, para debater todos esses temas. Muito obrigada, Renato. Outra excelente apresentação. Eu acho que, na verdade, de tudo que você falou, que foi muito interessante, eu gostei muito de um dos últimos slides, onde você elenca todas essas perguntas que nós ainda não sabemos e que ainda vamos ter um tempinho aí para saber, né?
quando as pessoas perguntam muitas coisas, nós não podemos esquecer que faz 10 meses desde que nós aplicamos a primeira dose de vacina de Covid. Portanto, nós temos aprendido muito, mas ainda temos muito, muito que aprender. E acho que também essa última mensagem a respeito, porque muitas pessoas no começo diziam eu não vou me vacinar, não vou ser cobaia dessa vacina que foi criada em menos de um ano, que não sei o quê. Quanta história já existia antes do desenvolvimento dessas vacinas que propiciaram o desenvolvimento delas em um período tão curto e, como você bem salientou, nunca havia havido também tanto investimento e tanta colaboração entre instituições para que essas vacinas saíssem num período recorde como saíram, mas todas muito baseadas em conhecimento prévio também, né? Renato, tem uma pergunta aqui que não é exatamente sobre a sua fala, mas você é o palestrante, eu vou perguntar. Era uma pergunta de Cuba, de um colega da UPS de Cuba. Está perguntando que vacina se deve utilizar na dose de reforço e, no futuro, que esquemas heterólogos seriam os mais eficazes? Olha, isso é importante lembrar que a gente vem aprendendo, talvez uma das lições aprendidas aí com o uso dessas vacinas é que, com o passar do tempo, há uma perda da proteção conferida por elas. Essa perda é tanto maior quanto mais idoso é o indivíduo, maior a idade do indivíduo vacinado, e dependente da plataforma também que esse indivíduo, da vacina oferecida a ele. Temos dados aqui no Brasil que mostram essa perda de proteção mais acentuada, por exemplo, com as vacinas inativadas do que com as vacinas de vetor viral. Esse dado também é comprovado. Aliás, ele é uma função, essa perda de proteção, inclusive, do intervalo entre a primeira e a segunda dose. Países que se utilizaram de intervalos maiores, como o Reino Unido, Canadá e, quem sabe, até o Brasil, parecem demonstrar uma longevidade dessa proteção um pouco maior do que países que utilizaram intervalos mais curtos. Então, essa é uma das lições que a gente vem aprendendo também com essas vacinas. Agora, o reforço heterólogo ou homólogo, nós temos alguns estudos sendo conduzidos, nós temos alguma experiência com os reforços heterólogos de Pfizer e AstraZeneca, vacinas da mesma plataforma também estão sendo experimentadas em diversos países, mas, por exemplo, o Brasil tem conduzido um estudo aqui na Unifesp com um reforço heterólogo para o grupo que recebeu a Coronavac, está recebendo agora Janssen, Pfizer, a própria Coronavac homólogo e AstraZeneca, para a gente avaliar a resposta imune desses grupos. Reforços têm sido utilizados também em outros países com vacinas de RNA mensageiro, o próprio Brasil está utilizando. E eu creio, Lúcia, que nesse cenário ainda a gente tem pouca informação de longo prazo. Os dados de Israel, por exemplo, recentemente publicados, e dos Estados Unidos em relação a essa dose de reforço, reduziu em mais de 90% o risco de formas graves naqueles indivíduos que vinham perdendo a proteção. Reforços com vacina de RNA mensageiro. Então, são poucas as informações, a gente não sabe quanto tempo dura, vamos dizer, essa proteção induzida por uma dose de reforço, mas eu ainda acho que o esquema, os dados mostram que os esquemas ainda chamados híbridos, né, que são indivíduos infectados naturalmente e depois vacinados, parece o cenário que tem se mostrado o mais protetor até o momento. Mas a gente vai precisar de mais tempo aqui, talvez no próximo evento da OPAS, a gente responda melhor essa pergunta com mais dados. Muito obrigada, Renato. Eu acredito, pelo menos aqui no Q&A, não tem mais perguntas. Passo a palavra. Obrigada, Renato. Obrigada, Isabela. Foi um prazer estar aqui com vocês. E agora eu passo a palavra à Lely. Obrigada, Lúcia. Sim, aqui temos uma outra pergunta que não foi feita no chat de perguntas e respostas. Ah. Mas eu aproveito, desculpa, Lúcia, para falar, para fazer essa pergunta de que os palestrantes opinam das vacinas em spray nasal.
vamos ter aceitação, ou vocês que hajam dessas vacinas para os dois? Quer começar, Isabela? Posso falar? Pode começar. Não, nós temos algumas vacinas em desenvolvimento espranasal que são muito desejáveis, né? Especialmente para vírus respiratórios. Quando a gente fala em proteção para uma doença respiratória com anticorpos neutralizantes, nós estamos normalmente falando de, vamos dizer assim, raramente vacinas que são capazes de inibir doença precocemente. Elas são muito melhores para inibir formas graves, desfechos mais, vamos dizer, graves da doença do que formas leves, porque uma vez que o vírus entra no nosso epitélio respiratório, até ele já se multiplicou, até que esses anticorpos neutralizantes atuem, já há uma progressão de algum grau de infecção e, consequentemente, de transmissão mesmo no indivíduo vacinado. As vacinas de spray nasal trazem um cenário diferente, uma oportunidade diferente. Ao induzir uma imunidade de mucosa, então essas vacinas normalmente são adaptadas ao frio, para você colocar numa temperatura ali ambiente de spray nasal, elas induzem uma resposta imune local muito mais efetiva, que impedem uma viremia, uma carga viral maior, e, consequentemente, como as vacinas de influenza têm esse mesmo mecanismo, a expectativa de proteção para desfechos mais leves da doença e de transmissão se torna um pouco mais, vamos dizer, interessantes nesse aspecto. Infelizmente, as vacinas de spray nasal, usando como vetor adenovírus para COVID-19, ainda estão em fase 1 e 2. Eu não conheço nenhuma que tenha entrado em fase 3, não sei se a Lúcia tem acompanhado, Não. mas eu não tenho visto Não tem. nenhuma sendo avançado para fase 3 até o momento. Mas, em teoria, são vacinas que têm essa capacidade, que seriam muito desejáveis que avançassem nessa área de vacinação, que para as doenças de vírus respiratórios, infelizmente, a gente só tem uma até hoje licenciada, que é a vacina contra a influenza nasal. Mas é claro que essa segunda onda, né, que a gente chama de segunda onda de vacinas, elas são a expectativa que a gente tem com novas plataformas, inclusive uma delas em pesquisa aqui no Brasil com partículas semelhantes ao vírus, né, que tem um sucesso bem grande para vacina HPV e outras plataformas que não cabe aqui a gente falar de todas, mas vacinas que pretendem ir além, né, dessa proteção que essas vacinas hoje eficazes, seguras, já, né, enfim, só a gente olhar para os números, a gente já sabe o impacto que teve, mas vacinas que possam talvez proteger a longo prazo e proteger, né, entre aspas, eu tenho até medo de usar essa palavra por causa da infodemia, esterilizar, né, mas é esterilizar a mucosa. Eu tenho medo quando eu falo isso, de alguém dizer, tá vendo, essas vacinas esterilizam, porque tudo é possível hoje. Então, ter uma vacina que gera uma proteção mais longa. E o outro desafio para a nova onda é que essas vacinas novas também sejam capazes de uma dinâmica rápida, caso a gente tenha um novo vírus, né? E não mais uma variante, mas um novo vírus. Então, isso aí é por isso que essas vacinas chegaram tão rápido. O mundo há muito tempo trabalha em possíveis vacinas para uma pandemia da influenza, que é um vírus respiratório. E agora a gente tem dois vírus respiratórios, mas isso soma, né? Nunca, nunca o que se aprendeu é perdido. Acho que é isso. Agora, em relação à vacina nasal, só mesmo que o Renato disse, também não acompanho. Também tem vacina comprimido, que também é outra que não saiu da prateleira ainda. Está lá no início, fase 1, e que também já era uma plataforma, né, uma tecnologia imaginada e há muito tempo que não teve sucesso até hoje para nenhuma vacina. Muito obrigada, Renato, Isabela, Lúcia. E uma última pergunta que chegou aqui a meu telefone, desculpe, vai para Isabela. Você que recomenda para fortalecer a confiança nas vacinas COVID-19 por parte dos trabalhadores da saúde?
que recomienda para hacer ese esfuerzo en generar más confianza por parte de los trabajadores? Esse é um grande desafio, né? Infelizmente, existe uma tendência do profissional de saúde não buscar a vacinação. Tem um calendário inteiro, aliás, amanhã vou dar aula sobre isso, não Covid, mas todas as vacinas para o profissional da saúde. E hoje, o profissional da saúde, principalmente por conta dessa infodemia, dessa quantidade absurda de informação e muitas vezes desencontrada, e toda a vivência, né, com a pandemia, o tempo escasso para ler mais e a quantidade enorme, né, para ler. Então, isso faz que o profissional da saúde ele tenha a tendência de, quando ele não tem certeza, ele prescreve, né? Não, ele contraindica. E isso é muito desafiador. Eu sempre defendi, Lely, que a comunicação do Programa Nacional de Imunizações, do Ministério da Saúde e, claro, de todas as autoridades, OPAs, Organização Mundial de Saúde, é importante que a gente tenha uma comunicação mais rápida, principalmente hoje em crise, e mais preventiva, né? Aqui no Brasil, por exemplo, quem é o profissional da saúde que recebe as orientações do PNI? Nenhum, nenhum. Claro, só quem está diretamente ligado né, ali na ponta, que nem a ponta de verdade chega. E mesmo assim, a gente, uma nota técnica é fundamental para embasar, claro, tem que ter. Mas tem que ter uma comunicação mais simples para o profissional da saúde. Não é igual à população, mas a comunicação também tem que ser empática, embasada e simples. Hoje, ninguém tem tempo para ler. Olha os meus 150 artigos lá na minha prateleira do computador, aguardando um tempo para ler tudo. Aliás, eu adoro ser convidada para dar aula, porque aí eu sou obrigada a ler parte deles, né? Você vai lá, opa, peraí, esses aqui eu vou usar na minha apresentação. Eu vou voltar a falar. Apareceram outras perguntas aqui, que tampouco são muito relacionadas aos temas que foram apresentados, mas como eu acho que nós já estamos um pouquinho contra o tempo, eu solicitaria ao Renato e à Isabela se podem olhar as perguntas e responder por escrito para as pessoas, por favor? Claro. Tá bom, muito obrigada. Te passo a palavra novamente, Lely. Bem, muito obrigada, Lúcia. Então, podemos fazer as perguntas ou já estamos acima da hora, realmente? Não foi o que eu comentei, eu acho que nós já estamos Perfeito. Acima da hora e que eles, se eles podem responder por escrito para no chat. Lely, essa pergunta que você tem no teu celular, coloca aqui que a gente responde. Ok, perfeito. Muitíssimo obrigada, Isabela, muito obrigada, Renato e Lúcia. Cada vez que nós temos apresentações de vocês e participamos em suas falas, sempre temos algum aprendizado, e é o importante, poder ter estes espaços de discussão e de aprendizado para melhorar cada dia mais. Agora damos o passo para a mesa número 4. A temática desta mesa está baseada em os estudos conduzidos no Brasil sobre vacinação contra COVID-19. Esta mesa vai ser moderada pela doutora Maria de Los Ángeles Cortés, ela é consultora da Organização Pan-Americana da Saúde no Brasil e coordenadora da Unidade Técnica de Medicamentos e Novas Tecnologias. Doutora Maria de Los Ángeles, bem-vinda e tem você a palavra. Buenas tardes, Lely. Gracias por esta presentación. Vamos a cambiar un poco a español, que es mi lengua materna, por otro lado. Vamos a hablar de los estudios conducidos en Brasil sobre la vacunación contra la COVID-19. Creo que fue muy oportuna las presentaciones previas, nos enfoca muy bien
en un contexto de estudios clínicos. Como escuchamos hace un rato, según la Organización Mundial de la Salud, el día 19 de octubre del 2021, hasta ese día se tienen 127 vacunas en desarrollo clínico registradas por la OMS solamente. Y 194 que están en fase de desarrollo, lo que implica en que un porcentaje de ellas estima que el 10% pasará a estudios clínicos. Entonces, esto considerando la gran cantidad de plataformas que se han desarrollado, sobre todo, claro, la que más alta cantidad de vacunas tiene es la de subunidad de proteínas y posteriormente la de RNA mensajero. Pero si consideramos todos los parámetros que se están combinando, se vuelve un verdadero reto el desarrollo de estudios clínicos, tanto para los desarrolladores, ya sean la industria o ya sean las instituciones gubernamentales involucradas. Y así también se vuelve un reto para las autoridades reguladoras la evaluación de estos estudios clínicos, que además han abandonado el camino ortodoxo sobre todo en las fases 3 y 4, en donde ya no podemos percibir mucha diferencia hasta dónde llega una fase 3 que determina eficacia y dónde llega una fase 4 para poscomercialización, para medir la efectividad. Pero sin más preámbulos, vamos a pasar con nuestro primer conferencista, el doctor Alexander Precioso, que nos va a presentar el resumen de los estudios sobre la vacunación contra COVID-19 realizados por el Instituto Butantan. El doctor Alexander es un médico pediatra, director del Centro de Seguridad Clínica de Farmacovigilancia y Farmacoepidemiología y Gestión de Riesgo del Instituto Butantan desde enero del 2020. Es un médico investigador del Departamento de Pediatría del Instituto de Infancia de Hospitales, de los hospitales y de las clínicas de la Universidad de São Paulo desde 1999 y es miembro de la Comisión Permanente de Asesoramiento e Inmunización de la Secretaría del Estado de São Paulo desde 2010. También miembro del Comité Estatal de Referencias en Enfermedades Transmisibles del Estado de São Paulo desde 2013. Por favor, doctor Alexander, si nos puede ilustrar con su presentación. Gracias. Obrigado. Inicialmente, agradecer o convite, Maria de Los Angeles e a OPAS por esse evento. É um prazer estar aqui. Eu vou compartilhar, então, a minha apresentação. Deixa eu colocar aqui no... Vocês só me avisam, por favor, se entrou no modo de apresentação. Sim. Perfeito. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui. O tema que me foi solicitado, então, é fazer um resumo dos estudos sobre vacinação COVID-19, né? Estudos que o Instituto Butantan está envolvido. Então, como são várias estratégias, realmente eu preparei um resumo e aí para deixar um espaço posterior para perguntas e que eu possa respondê-las de forma mais adequada. Então, na minha apresentação, o que eu fiz em primeiro lugar foi dividir essa apresentação entre os estudos clínicos que nós estamos realizando, estudos esses considerados estudos pré-registro, ou seja, estudos de fase 1, fase 2 e fase 3. Então, são com esses estudos que eu começo a apresentação. O primeiro estudo é o estudo, talvez o mais conhecido, que é o ensaio clínico de fase 3, né, duplo cego randomizado, que é desenhado para avaliar a eficácia e a segurança da vacina produzida pela Sinovac, né, a Coronavac, nos profissionais de saúde. E foi esse o estudo que gerou informações que acabaram permitindo a Anvisa dar a autorização de uso emergencial dessa vacina que ocorreu no início desse ano, em janeiro desse ano. Então, só lembrando, esse estudo
colheu dados para avaliação de eficácia, né, considerando os casos de COVID que ocorreram após 2 semanas da segunda vacinação. Então, lembrando, esses profissionais da saúde, eles receberam 2 doses de vacina com intervalo de 14 dias, e também esse estudo monitorou a segurança da vacinação, e essa segurança foi monitorada durante a primeira semana após cada vacinação, cada dose. E esses dados de segurança, de alguma forma, nos possibilitaram gerar informações de segurança especificamente a esses 2 grupos etários, que seriam entre os adultos de 18 e 59 anos e os idosos, considerando aqui os idosos acima de 60 anos. Lembrando que participaram desse estudo aproximadamente 13 mil profissionais de saúde. Como eu disse, eles receberam 2 doses da vacina inativada Coronavac com intervalo de 14 dias. O estudo ele foi iniciado em julho, dia 21 de julho de 2020, e o término completo do estudo está previsto para fevereiro agora de 2022, isso em função do tempo de seguimento dos participantes, que é de 1 ano. A análise, então, todas as análises que foram feitas até o momento, que já foram divulgadas e é de conhecimento de todos, né, mostrou que é uma vacina segura, com um perfil de segurança muito semelhante a outras vacinas já utilizadas, e uma eficácia geral em torno de 50,34%, mas tendo uma eficácia também um pouquinho estatisticamente significante para casos mais leves, e para casos graves, mostrando uma tendência de uma eficácia, mas que neste momento, com esses dados de análise interina, ainda não tinha um poder de uma significância estatística. De qualquer forma, já está planejado que a análise final da segurança, bem como da imunogenicidade e da eficácia, deve ocorrer agora e ser apresentada em dezembro de 2021. Esse projeto ele teve um apoio direto da Fundação Butantan e da FAPESP, e também queria colocar aqui que exatamente na semana que vem, o Instituto Butantan e 2 centros clínicos selecionados pelo EMA, nós passaremos por uma inspeção em boas práticas clínicas para esse estudo, e essa inspeção, na realidade, ela foi desencadeada pela própria empresa Sinovac, que está se preparando e organizando a solicitação de registro definitivo dessa vacina na comunidade europeia. Portanto, para atender isso, o EMA ele selecionou diversos locais onde a vacina foi estudada em estudo de fase 3, em um dos lugares foi o Brasil. Então, a semana que vem, nós iniciamos esse processo de inspeção pela autoridade regulatória da EMA. Bom, um outro estudo é o estudo clínico de fase 1-2, duplo cego, também randomizado, né, para avaliar a segurança e imunogenicidade de uma nova vacina COVID-19 recombinante inativada em adultos, e que ela tem sido identificada e chamada por Butanvac. Esse programa de desenvolvimento desta vacina, na realidade, faz parte de um consórcio internacional e fazendo parte do Instituto Butantan, o Institute of Vaccines and Medical Biologicals no Vietnã, e também o Government Pharmaceutical Organization da Tailândia. Embora seja o Butantan esteja fazendo parte desse consórcio internacional, cada um desses produtores tem o seu próprio programa de desenvolvimento, produção e estudo de vacinas, mas havendo uma interação entre esses 3 representantes em termos de discussões científicas, também discussões relacionadas à produção e também compartilhamento de dados gerados pelos estudos clínicos. Essa vacina ela é baseada no vírus Newcastle, que foi modificado justamente para expressar a proteína SARS-CoV-2, né? A proteína S. A tecnologia em si
foi desenvolvida na Escola de Medicina em Carrington-Mountside, nos Estados Unidos, e essa, o crescimento viral, né, antes da sua inativação para essa vacina, ocorre em ovos embrionados de galinha. E esse programa ele foi muito bem recebido dentro do Butantan, porque nós temos já, né, essa plataforma bastante estabelecida na instituição, que é justamente a plataforma utilizada para a produção da vacina influenza sazonal. Então, esse estudo de fase 1, ele já foi iniciado, e essa fase 1, ela vai basicamente avaliar a segurança e a tolerabilidade, e nós estamos avaliando 3 doses, né, de vacina, uma de 1 micrograma, de 3 microgramas e de 10 microgramas. E a avaliação da segurança vai ocorrer durante os primeiros 7 dias após cada imunização. Lembrando também que o esquema de imunização para essa vacina é de 2 doses com um intervalo de 4 semanas. E também nesta fase já faremos uma avaliação da resposta imunológica, né? Posteriormente, as 2 doses aplicadas, ou seja, mais ou menos 42 dias após a primeira vacinação, analisando para todas essas dosagens. E a intenção é, com os dados de segurança e desses dados de imunogenicidade, selecionar, eventualmente, qual dessas doses seguiria adiante nas próximas etapas. Lembrando que esse estudo, inicialmente, ele foi desenhado em etapas, uma etapa A, B e C. Então, a etapa A, que é essa que eu estou apresentando aqui para vocês, ela tinha, para essa etapa, o participante, ele não podia ter sido exposto à COVID, nem ter recebido nenhuma vacina COVID, e aí, posteriormente, com essas avaliações, seguiriam para a etapa B e C. No entanto, devido a um fato bom, que foi o avançar rápido da imunização no nosso país, em particular no estado de São Paulo, nós tivemos, estamos redesenhando as demais etapas, porque nós tivemos uma dificuldade de recrutar os participantes com o perfil desejado para atender essas análises de segurança e imunogenicidade. De qualquer forma, a imunogenicidade programada, a avaliação vai ocorrer com base nas taxas de soroconversão e também na média geométrica dos títulos de anticorpos neutralizantes. Um outro estudo que não é exatamente de uma vacina, mas que eu achei importante trazer para compartilhar com vocês, também já divulgado pela mídia, inclusive, o ensaio clínico de fase 1-2, para um escalonamento de dose e avaliação da segurança de um soro anti-SARS-CoV-2 produzido pelo Instituto Butantan. Então, esse estudo ele encontra-se em fase inicial de recrutamento. E ele também foi desenhado em 3 etapas. O objetivo principal vai ser, então, avaliar a segurança desse soro, bem como estudar a farmacocinética do soro e a eficácia desse soro e também tendo a chance de fazer uma seleção de doses. Então, as 3 etapas, né, as características principais de cada uma delas são que na etapa A participam 30 voluntários transplantados renais que estão em terapia imunossupressora, sendo que desses 30, 15 vão receber uma dose de soro, que é de 5 ml, e os demais 15 participantes receberão 10 ml do soro. Na etapa B, também participarão 30 voluntários, agora com câncer de órgão sólido, que também estão em terapia imunossupressora, e vão receber a dose que vai ser definida a partir da etapa A. E, finalmente, uma etapa C, com um número um pouquinho maior de participantes, de 558, e aí participantes que são transplantados de órgão sólido ou com câncer de órgãos sólidos, também ambos em terapia imunossupressora, e somente nessa etapa, então, aí será feito um processo de alocação por randomização, né, de 2 para 1, onde o comparador será o placebo.
Como eu disse, é um estudo que ele foi iniciado recentemente, encontra-se ainda numa fase de recrutamento para a etapa A. Os principais objetivos, então, desse estudo vai ser descrever as reações adversas associadas à infusão deste soro, né, e todos os participantes, então, com aquelas patologias de base, em termos de faixa etária, todos têm que ter mais de 30 anos. E essa avaliação quanto às reações adversas vai ser durante o período de infusão do soro e nas primeiras 12 horas após o início da administração. Aí também temos o objetivo de descrever a vida média, né, desses anticorpos presentes no soro e avaliar a eficácia de uma única dose deste soro administrada até 5 dias antes do início dos sintomas e avaliar a eficácia para prevenção de doença grave, ou seja, de necessidade de ventilação mecânica ou óbito, né, de acordo com o score maior que 7, score 7 ou superior da Organização Mundial da Saúde. Então, como eu já disse, esse estudo está se iniciando, está na fase inicial de recrutamento. Agora, em relação a estudos de fase 4 que nós estamos envolvidos, então, o primeiro é um estudo de farmacovigilância ativa, que é um estudo, o desenho de uma coorte prospectiva, um estudo observacional multicêntrico, de braço único, para avaliar a segurança da vacina, né, da Coronavac, que é a vacina que foi estudada que está sendo ainda acompanhada no estudo de fase 3. E a intenção maior aqui foi avaliar a segurança por um período mais prolongado do que aquele que foi estabelecido no estudo de fase 3 e principalmente focando na avaliação da segurança, estimando a incidência, por exemplo, de eventos adversos que necessitem de atendimento médico. Esse estudo já finalizou o recrutamento, ele continua na fase de seguimento, com a coleta de dados. Esse estudo está sendo realizado no CRI, do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina aqui da Universidade de São Paulo, também no Centro de Saúde Escola da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, e também no Centro de Saúde Escola da Faculdade de Medicina de Botucatu, da Unesp. Um outro estudo de fase 4 que nós estamos fazendo é um estudo de efetividade da Coronavac, então é para avaliar a efetividade dessa vacina após o esquema vacinal completo ter sido realizado, ou seja, efetividade após 2 doses da vacina. Essa avaliação de efetividade, ela, em termos de objetivo secundário, vai ser feito de acordo com diferentes faixas etárias, então uma efetividade entre 18 e 59 anos, entre 60 e 79 anos e entre pessoas com mais de 80 anos. O desenho de estudo é um caso controle de 1 para 1 e a população de estudo é todo aquele adulto maior de 18 anos, né, que teve a chance de ter recebido 2 doses de Coronavac, claro, seguindo os grupos prioritários de vacinação definidos pelo PNI. Lembrando que esses estudos nós já iniciamos há algum tempo, então ainda era um momento ainda que se estava muito definindo as populações alvo para serem vacinadas. E esse estudo em particular está sendo feito aqui no estado de São Paulo, em 2 cidades, em Araraquara e também em Campinas. O início dele foi em agosto deste ano. Nós devemos terminar a coleta de todos os dados ao redor de fevereiro do ano que vem. O tamanho amostral estimado é ao redor de 3.600 participantes, sendo a metade deles distribuída entre os 2 municípios que estão atuando no estudo. E ele também ainda se encontra em recrutamento.
Aqui também, rapidamente, um resumo sobre o ensaio clínico de implementação escalonada, ou STEP-WET, por conglomerado, para avaliação da efetividade da vacina Coronavac, né, a vacina produzida pela Sinovac. Então, esse também, na mídia, ele ficou muito conhecido como o Projeto S. E esse estudo, o desenho dele é um ensaio clínico de implementação escalonada por conglomerados que vai avaliar a efetividade da vacina, né? A população é toda a população maior de 18 anos, de ambos os sexos, que reside na cidade de Serrana, aqui no interior de São Paulo. O objetivo primário desse estudo é a avaliação da efetividade da vacina após a administração de duas doses, então nessa população que eu descrevi, acima de 18 anos, né, fazendo uma avaliação quanto à redução da incidência de casos sintomáticos em conglomerados e em grupos, e essa avaliação ocorrendo a partir da sexta semana após a introdução da vacinação, até a 13ª semana do estudo. O tamanho amostral esperado para esse projeto, que é a população da cidade de Serrana, era em torno de 30 mil participantes. Efetivamente, estão participando desse estudo quase 28 mil participantes. É um estudo que foi iniciado em fevereiro de 2021, e o término também previsto para 2022. Até o momento, todas as informações geradas, dados de segurança, têm confirmado o perfil que já tinha sido observado no estudo de fase 3, não tendo nenhuma modificação ou algum sinal indicando um perfil de segurança diferente. E as análises de efetividade e imunogenicidade, elas estão em andamento, mas análises preliminares de imunogenicidade têm mostrado uma altíssima soroconversão desses participantes para a vacina, soroconversão essa acima de 90%. E o último estudo que nós também estamos envolvidos, né, somos responsáveis, é um estudo de fase 4, que está avaliando a segurança e a imunogenicidade da nossa vacina, particularmente em pessoas com doença que causam imunossupressão, ou seja, em pessoas imunocomprometidas. Esse estudo, então, visa caracterizar, avaliar a segurança da vacina nesta população, bem como também caracterizar e analisar a imunogenicidade dessa vacina nesses participantes imunocomprometidos. A imunogenicidade, ela vai ser avaliada 28 dias após cada dose da vacina, né? Então aqui também são duas doses, e 6 e 12 meses após a vacinação completa para cada grupo de participantes. O status desse estudo, ele ainda está numa fase de recrutamento basicamente finalizada, e os grupos de imunocomprometidos que estão participantes, então, em termos de faixa etária, são adultos entre 18 e 59 anos, mas portadores de transplante de órgãos sólidos, como rim, fígado, coração e pulmão, portadores de doenças crônicas, pré-transplante de órgãos sólidos, transplantes de células tronco-hematopoéticas, câncer em terapia ativa, adultos com erro inato de imunidade, doenças com deficiência predominantemente de anticorpo e também portadores de doenças imunomediadas. Então, eu agradeço, desculpe se eu passei um pouquinho, mas são todos esses estudos que nós estamos conduzindo, particularmente com a vacina Coronavac e aquele especial com a Butanvac. Muito obrigado. Obrigada, Alexander. Vamos agora a passar a nuestra siguiente conferencista para ver el resumen de los estudios del monitoreamiento de la vacuna contra COVID, de la vacunación contra COVID-19 en Brasil, realizados por la Red Nacional de Estudios Observacionales.
La doctora Tatiana Guimares nos hará la presentación, por favor. Doctora Tatiana. Olá a todos, boa tarde. Gostaria de agradecer a doutora Maria. Gostaria de cumprimentar os colegas de hoje, né? A Lely, agradecer o convite, a Lúcia, Renato, Isabela, o Alex. É um prazer estar aqui. Eu vou compartilhar a minha apresentação. Está visível para vocês? Agora sim. Sim. Bom, então, eu sou infectologista pediatra, epidemiologista. Eu trabalho na assessoria clínica de Biomanguinhos, então aproveito a oportunidade para declarar meu conflito de interesse. Trabalho na assessoria clínica de Biomanguinhos há 17 anos, com desenvolvimento clínico de vacinas voltadas para o nosso Programa Nacional de Imunizações, alguns estudos observacionais para monitoramento de imunogenicidade, segurança e efetividade dessas vacinas, e o objetivo, né, é apresentar aqui para vocês o trabalho que nós temos feito no nível nacional, com o fomento do Ministério da Saúde, trabalho em rede com vários estudos, monitorando a efetividade e segurança das vacinas atualmente em uso no país. Né? Apesar de trabalhar em Biomanguinhos Fiocruz, que é um dos produtores, né, de uma das vacinas, na nossa missão de fornecer uma base tecnológica para a autossuficiência do programa, Fiocruz também tem a grande missão de contribuir, fornecer, né, conhecimento, informação, disseminar para melhoria de qualidade de saúde da nossa população. Então, a nossa ideia aqui não é apresentar apenas os dados da vacina produzida por Biomanguinhos Fiocruz em parceria com a AstraZeneca, mas sim toda uma avaliação de todo o Plano Nacional de Vacinação. Eu gostaria de começar, né, falando um pouquinho do objetivo da rede. Então, como eu falei, é uma rede para monitoramento de efetividade, imunogenicidade e segurança da vacina. Eu estou aqui representando mais de 40 instituições de pesquisa, dezenas de pesquisadores no nível nacional, e eu gostaria de contar um pouquinho da história de como começou a rede. Alguns de nós, pesquisadores da rede, fazemos parte, né, do Comitê Técnico Assessor Imunizações do Ministério da Saúde, instituído inicialmente pelo PNI e agora dado seguimento pela Secovid. E nós temos discutido desde o final do ano passado, ainda com os resultados preliminares dos ensaios clínicos de fase 3 para registro, outros estudos de fase 2/3, dentro, né, do desenvolvimento acelerado necessário no contexto pandêmico de uma vacina eficaz e segura para a COVID-19, algumas lacunas de informação que deixariam, não seriam prioridades naquele momento para uma autorização para uso emergencial, mas que deveriam ser respondidas para adaptação desse plano nos meses seguintes. Então, alguns de nós já tínhamos iniciativas dentro das suas instituições para desenvolver protocolos de pesquisa de segurança ou de efetividade ou de imunogenicidade, alguns protocolos no nível populacional, para a população geral, outros para alguns grupos específicos, como profissionais de saúde, indivíduos com doença imunomediada, por exemplo. Então, no início do ano, né, o DECIT convocou diversos pesquisadores de diferentes instituições para ouvir as suas propostas de pesquisa em andamento ou em planejamento para início imediato, buscando fomentar esses estudos para colaborar, né, com a geração dessa informação que era de interesse naquele momento do PNI, né, para adaptação desse plano de vacinação. Então, foram dezenas de iniciativas de projetos de pesquisa que foram avaliadas. Naquele momento, decidiu-se dividir em grupos específicos. Inicialmente, uma avaliação de efetividade e segurança em população geral, um grupo de avaliação de efetividade e segurança em profissionais de saúde, outro em indivíduos com comorbidades, e foi eleito naquele momento, por refletir melhor, né, algumas doenças imunomediatas, o grupo de doença reumatológica, e depois se expandiu para doença inflamatória intestinal. Então, essa proposta de trabalho, né, essa avaliação desses estudos que deveriam monitorar essas vacinas a partir da introdução prevista já para o início do ano, e que já havia em algum momento iniciado, decidiu-se trabalhar em três grandes grupos para avaliação e depois agregou-se informação sobre intercambialidade de vacinas, diversos erros programáticos que estavam ocorrendo, né, com esquema primário, com vacinas diferentes, e também a necessidade de se estudar
a história natural da doença da COVID-19 na faixa etária pediátrica, crianças e adolescentes, como uma estratégia de conhecer melhor a doença nesse grupo e planejar as ações futuras de vacinação. Então, decidiu-se naquele momento trabalhar em rede, porque os protocolos de pesquisa, alguns que chegaram, extremamente interessantes, mas havia uma certa duplicidade de propostas, de ideias. A ideia era desenhar protocolos de pesquisa multicêntricos que trabalhassem de maneira coordenada, com uma certa integração, para responder às perguntas de interesse do Ministério da Saúde naquele momento, que eu vou apresentar um pouquinho mais adiante. Então, hoje nós temos uma rede que está sob a nossa coordenação na assessoria clínica de Biomanguinhos Fiocruz. Eu acabei repetindo ali Biomanguinhos duas vezes, peço desculpas, mas é uma rede colaborativa, como eu falei, com mais de 40 instituições nacionais e um número ainda maior de pesquisadores. Essa rede para avaliação de efetividade, imunogenicidade e segurança da vacinação, né, de acordo com o preconizado no Plano Nacional de Operacionalização da Vacinação e com a inclusão, no segundo momento, da análise da intercambialidade e também da história natural da COVID-19 em crianças e adolescentes, ela hoje está estruturada em 5 grandes eixos, com 6 protocolos de pesquisa. Desses 5 protocolos, são protocolos multinacionais, né, com uma distribuição nas 5 regiões do país, como é possível ver nesse gráfico e nesse mapa do Brasil, com os diferentes centros de pesquisa que nós temos para os diferentes estudos nas diferentes regiões. Então, com o financiamento do Ministério da Saúde. Aqui nós não vamos ler essas perguntas, apenas para ilustrar o que demandou a rede, né? Naquele momento, no início do ano de 2021, com a planejamento de introdução da vacinação e mesmo a vacinação recentemente introduzida, diferentes perguntas deveriam ainda ser respondidas para dar uma sustentabilidade, uma maior credibilidade, confiabilidade para esse plano de vacinação. Então, essas perguntas todas foram consolidadas em 5 grandes eixos, né, como eu falei anteriormente, 6 protocolos de pesquisa para tentar responder de maneira integrada a maioria delas, sem uma duplicidade de esforços, né? E aqui, só para estourar, isso foi muito bem dito pelos meus colegas anteriormente, foi dito ontem, foi reforçado hoje, né, pelo Renato. É uma situação que nós nunca vimos, né? Com o desenvolvimento tecnológico atual que nós temos, chegar ao nível de uma pandemia com esse grau de acometimento, número de casos, toda a sobrecarga da rede hospitalar, número de óbitos, houve toda uma união, né, de indústrias internacionais, indústrias públicas, indústrias privadas, toda a comunidade científica, todo o apoio dos órgãos regulatórios, né, sob a batuta da OMS, as agências regulatórias nacionais, Anvisa, FDA, EMA, por exemplo, né, unindo esforços para orientar os produtores no desenvolvimento de vacinas que deveriam ser produzidas com qualidade, seguras e eficazes para utilização no contexto pandêmico. E eu gosto de frisar no contexto pandêmico, porque alguns pré-requisitos que eram necessários para um desenvolvimento tradicional de vacina, e como a gente vai falar um pouquinho mais adiante, que poderia levar 10, 15, 20 anos, dependendo do contexto, era necessário ter um desenvolvimento de vacina em poucos meses para mitigar os efeitos dessa pandemia e, no segundo momento, controlar a pandemia. E a gente viu, né, nós vivenciamos essa história desde o final de dezembro lá na China, a identificação de uma nova entidade clínica, né? Uma infecção respiratória aguda grave causada provavelmente por um vírus, depois foi identificado como um coronavírus com características zoonóticas, até o sequenciamento o sequenciamento genético que foi realizado, foi compartilhado, e nós tivemos isso, o primeiro caso, né, os vários relatos de casos, séries de casos começaram a ser divulgadas lá em dezembro, a OMS foi alertada em dezembro de 2019, em janeiro nós já tínhamos o compartilhamento dessa sequência genética, em março decretada a pandemia, e em março nós já tínhamos, né, a primeira vacina entrando em fase clínica, e numa escala progressiva de aumento de produtos em desenvolvimento, tanto pré-clínico quanto desenvolvimento clínico, ao ponto que nós tivemos, né, em poucos meses, menos de um ano, as primeiras vacinas sendo aplicadas
no mundo. Isso já foi dito anteriormente, mas eu gostaria de enfatizar aqui, não foi de uma maneira irresponsável, de uma maneira inconsequente. Foi graças ao avanço tecnológico, ao conhecimento já existente para essas plataformas, para outras doenças, para diferentes outras patologias, e que foi aplicado graças a essa troca de conhecimento e o apoio, toda a união das agências regulatórias para o desenvolvimento acelerado, passando para os produtores, para os desenvolvedores, aqueles quesitos principais que não deveriam deixar de serem avaliados para ter o registro de uma vacina de novo numa situação de pandemia. Então, atualmente, nós temos 22 vacinas em uso, 113, né, em fase clínica, e cada vez que nós olhamos esse dado, semanalmente, várias vezes na semana, inclusive esses dados mudam, né, mostrando uma intensa atividade de pesquisa ao redor do mundo, com foco no desenvolvimento de uma vacina eficaz e segura para a COVID-19. Apenas para ilustrar, isso aqui é um desenvolvimento tradicional na indústria biotecnológica, desenvolvimento tradicional das vacinas, onde nós vimos um sequenciamento desde a pesquisa básica, identificação de molécula, passando pelos testes pré-clínicos e toda a fase clínica, 1, 2, 3, de uma maneira sequencial, né, com uma avaliação criteriosa de go, não go, não só em relação às questões de eficácia e segurança, alguns critérios até secundários de avaliação, mas também toda uma avaliação em relação à escala produtiva, ao rendimento desses lotes, ao retorno financeiro para a indústria em geral. De novo, como a gente falou, numa situação pandêmica, isso precisou ser revisto. Esse grande paradigma foi revisto e eu particularmente considero um grande avanço, um grande legado, né, se a gente puder, apesar de todo esse caos, toda essa problemática que a gente tem vivido, alguma coisa de positiva tem que ficar e o que eu considero é essa avaliação, né, esse desenvolvimento em situação de emergência, que alguns países já adotavam isso, outros não. Aqui no Brasil, por exemplo, a Anvisa adotou o processo de submissão contínua com uma avaliação contínua, progressiva, desde dos resultados pré-clínicos para uma autorização de um fase 1 e uma sobreposição entre essas etapas clínicas, uma autorização para uso emergencial e continuando avaliando a documentação até ter o registro sanitário como a gente conhece, né, pela legislação já habitual, já usuária, e os produtores investindo, trabalhando numa produção em larga escala, mesmo antes de ter os resultados preliminares de um fase 3, por exemplo. Então, graças a esse esforço e com o apoio da comunidade científica, com a união de diferentes desenvolvedores, seja no nível mais acadêmico, seja no nível mais de produção mesmo, de escala produtiva, e com o apoio, né, das agências reguladoras e ali sob a batuta da OMS, digamos assim, foi possível ter essa vacina em tempo recorde. Ok, temos a vacina licenciada, né, isso já foi dito aqui, já foi bem colocado, as vacinas que nós temos disponíveis no momento, isso varia de acordo com cada região do mundo, né, alguns países da região das Américas, e como fazer, né? Que não tem vacina para todo mundo, quem deveria ser escolhido? Então, a orientação geral é os grupos prioritários deveriam ser aqueles com maior risco de apresentar formas graves de COVID-19, a hospitalização e o óbito, e também, né, entre vários outros, aqueles indivíduos que precisam estar saudáveis para atender essa população, os trabalhadores da área de saúde. Então, foi assim que os países, né, estruturaram os seus planos de vacinação, e aqui no Brasil não foi diferente, né? O PNI, inicialmente, com o apoio da Câmara Técnica Assessora de Imunização, que foi dividido em diferentes eixos, né? O eixo epidemiológico, buscando os grupos prioritários, aqueles grupos de maior risco de adoecimento, o grupo de avaliação de eficácia vacinal, analisando ali, desdobrando os resultados dos diferentes estudos para que a gente pudesse montar um PNO que está em contínua avaliação. Desde o primeiro Plano Nacional de Organização, né, lá de janeiro de 2021, nós já tivemos várias outras versões até o momento. Então, primeiro passo, temos a vacina registrada, estabelecer, não tem vacina para o mundo inteiro, mesmo com toda a escala produtiva mundial, não é possível vacinar toda a população. Vamos estabelecer prioridade, grupo prioritário, aqueles que têm maior chance de apresentar formas graves e morrer. Ok, isso foi feito. Agora, é suficiente? Paramos por aí? Já temos as vacinas registradas? Não. É importante um acompanhamento contínuo, né, de
eficácia daqueles grupos, que daqueles participantes de pesquisa dos ensaios clínicos pré-registro, que foram vacinados em situação controlada de pesquisa, no ensaio clínico controlado, randomizado, na maioria das vezes duplo cego. Essas pessoas deveriam, mesmo com as vacinas registradas ou com autorização para uso emergencial, essas pessoas deveriam continuar em acompanhamento para trazer algumas informações, algumas dúvidas que nós temos em relação à duração de imunidade, necessidade de uma dose de reforço, né? Determinado grupo responde de maneira diferenciada, de acordo com o status sorológico pré-vacinação, por exemplo. Então, essas perguntas não puderam ser respondidas naquele desenvolvimento clínico emergencial, mas é necessário continuar estudando isso. E além dessa população controlada que foi, né, incluída nos ensaios clínicos, nós precisamos acompanhar o uso dessa vacina na vida real, né, os estudos de efetividade e segurança. E é um pouco disso que a nossa rede nacional de estudos observacionais vem a tratar, estudar, monitorar o uso dessa vacina na vida real em termos de efetividade, imunogenicidade e segurança. Né, esses estudos começaram a ser planejados, como eu falei inicialmente, desde o final, aqui no Brasil, desde o final do ano passado, início desse ano. Em março, a OMS publicou um guia, né, de avaliação de efetividade. Nós víamos que estávamos indo, né, com conhecimento epidemiológico, de avaliação epidemiológica de vacinas, nós estávamos indo no caminho correto daquilo que a OMS recomendava. Esse guia ele foi atualizado agora em junho, né, em julho, no contexto das variantes, né, das variantes de preocupação. Então, nós seguimos com os nossos estudos planejados, mas sempre uma contínua revisão, não só em relação às orientações internacionais, como também às adaptações que o nosso PNO tem sofrido, né, desde o início do ano, para atender as demandas da população diante a disponibilidade de vacina, porque nós sabemos que ao longo do tempo aumentou-se a disponibilidade de vacinas e a gente foi possível adaptar o PNO diante dessa maior demanda de vacina. Então, para eu não me alongar muito, mas é só para ilustrar que esse guia da OMS traz alguns desenhos, né, clássicos de avaliação vacinal que a gente conhece, estudos de corte, prospectivo, retrospectiva, estudo de caso controle, né, o síndrome negativo, onde o caso é o doente, o controle é aquele indivíduo não doente, que não tem suspeita de COVID-19, mas a gente avalia a exposição à vacina em ambos os grupos, que tem que ter muita similaridade entre si, e é muito difícil desenhar um estudo de caso-controle nesse cenário. Um estudo de coorte, ele é um estudo que, principalmente o prospectivo, que exige um acompanhamento dessas pessoas a longo prazo. Então, esse próprio guia, né, quem tiver curiosidade, quem não conhece ainda, tiver curiosidade de ler, eu recomendo, porque ele diz algumas vantagens, desvantagens de determinado desenho, inclusive a aplicabilidade do melhor desenho de acordo com a situação daquela região, daquele país. Né? O desenho de caso-controle teste negativo, que foi uma iniciativa, foi um desenho bem sugerido para os países, né? Principalmente os países em desenvolvimento, e nós já temos tido vários resultados de estudos teste negativo que têm ajudado bastante o acompanhamento, né? Principalmente numa etapa inicial da efetividade da vacinação COVID-19, principalmente para formas graves. E alguns outros desenhos, né, o teste de screening, o método de screening, por exemplo, que tem algumas limitações maiores ou menores. Então, com base, né, no conhecimento epidemiológico de avaliação de eficácia vacinal, reforçado pelas orientações da OMS, nós seguimos com os nossos estudos da rede. Como eu falei, são 5 grandes eixos, né? O eixo 1, ele avalia a população geral, né? Todos os brasileiros, não é um estudo grupo específico. Ele é coordenado, esse eixo é coordenado por nós, da assessoria clínica de Biomanguinhos, e tem a colaboração, né, especialmente no eixo 1A, de outros colegas da Fiocruz, colegas de outros institutos da Fiocruz, o ProCC, por exemplo, da ENSP, onde nós estamos avaliando, né, no nível nacional, utilizando as bases de dados nacionais, a efetividade da vacinação contra a COVID-19, formas graves, hospitalização e óbito. E temos um outro estudo, né, dentro do eixo 1, que é um caso-controle, que eu costumo dizer um caso-controle clássico, né, para síndrome
negativa, pareado um caso para três controles, onde o nosso objetivo não é avaliar a efetividade para formas graves apenas, seria um para avaliar em relação à COVID-19, que seria, né, a doença causada pelo SARS-CoV-2, independente da gravidade, que não é o objetivo, é o objetivo da vacinação, as vacinas foram desenvolvidas para esse fim, mas não é o objetivo inicial das políticas de vacinação, porque o objetivo inicial é mitigar a forma grave, mas nós precisamos conhecer em determinado momento, né, a efetividade da vacinação para qualquer manifestação clínica, porque essas pessoas estão transitando na comunidade, estão contribuindo para a transmissão do vírus e o surgimento cada vez mais de variantes de preocupação. Então, nós temos dentro do eixo 1, população geral, um estudo, né, semi-ecológico, uma corte sintética, vou falar um pouquinho mais especificamente dele, uma representação nacional. Nós temos um estudo, aí um estudo analítico com acompanhamento do nível individual, do tipo caso-controle, nas 5 regiões do país. Esse estudo está em fase, está em tramitação ética, né, numa fase em planejamento para iniciar no próximo mês, nos próximos meses, idealmente. Nós temos um eixo 2, que foi um eixo, uma proposta enviada pela UNB, por pesquisadores da UNB, que nós discutimos no contexto da rede em ampliar, né, para outras unidades, incluindo outros representantes, em outros centros de pesquisa no país, para avaliar efetividade, segurança e também imunogenicidade em instituições, né, em grandes hospitais, para avaliação de profissionais de saúde, de instituições hospitalares que trabalharam no enfrentamento da Covid, um estudo de coorte prospectivo. Temos também o eixo 3, que foi eleito como estudo de comorbidades, a população com doença imunomediada, foi uma proposta trazida, né, pela Sociedade Brasileira de Reumatologia, doutora Gelcimara, que foi quem trouxe a proposta para a gente, a doutora Valéria Valim, que está na coordenação junto com a doutora Gelcimara, todo o apoio, né, da diretoria da SBR na condução desse estudo, também são vários centros de pesquisa em todas as regiões do país, em diferentes estados, acompanhando também de uma maneira, uma corte prospectiva e retrospectiva, profissionais de saúde vacinados com as vacinas disponíveis no Brasil desde janeiro de 2021. O eixo 4 não é ainda para avaliação vacinal, mas a gente considera que ele seja muito importante para estudar a história natural da COVID pediátrica nessa população e para que a gente possa futuramente planejar as ações de vacinação nessa, quando chegar o momento, para essa população. Está tendo uma coordenação aqui, né, da Faculdade de Medicina da UF, aqui do Rio de Janeiro, Universidade Federal Fluminense. O eixo 5 é o eixo de intercambialidade, iniciou-se, né, uma estratégia lá de Rondônia, mas viu a necessidade de expandir isso no nível nacional, e nós convidamos a pesquisadora que, né, proponente do Instituto Oswaldo Cruz, da Fiocruz, a integrar essa rede e, fazendo parceria com outros pesquisadores, ter um estudo de fato nacional para avaliação de imunogenicidade e segurança. O objetivo primário é a imunogenicidade daqueles indivíduos que, no momento, como um erro programático, segundo o PNO, receberam as duas doses do esquema primário de produtores diferentes. Então, aqui, apenas para ilustrar, né, o trabalho em rede, nós temos 5 grandes eixos, 6 protocolos de pesquisa, mas para 5 protocolos nós temos o acompanhamento do indivíduo, são estudos analíticos, então nós temos, né, centros de pesquisa no país inteiro acompanhando, incluindo e acompanhando esses participantes de pesquisa dentro do desenho e de particularidade de cada grupo-alvo. Nós temos laboratórios de referência, também diferentes laboratórios no nível nacional, trabalhando na confirmação desses casos de COVID-19, né, para avaliação de efetividade. Nós temos uma relação, né, uma ligação com a rede genômica da Fiocruz para fazer uma análise também, sequenciamento genômico, fazer essa análise de efetividade por variante viral. Não é o objetivo primário, mas está entre os nossos objetivos secundários. Nós temos análise de imunidade humoral através da aferição de anticorpos neutralizantes, exceto no estudo ecológico, que isso não é possível, mas para todos os outros projetos dos 5 eixos, nós temos análise de imunidade humoral e imunidade celular, ao menos em subgrupos de pacientes com laboratórios de referência atuantes na rede conosco. E há também
como objetivo secundário desses estudos, né, nos cinco eixos, análises específicas em relação ao HLA, o exoma, buscando entender alguns fatores individuais que possam levar a formas graves de COVID, sendo falha vacinal ou não, para que a gente possa aproveitar a oportunidade de acompanhamento desses indivíduos para tentar responder o maior número possível de lacunas deixadas em relação à doença e à resposta vacinal. Então, o foco, né, não o foco, mas o que eu queria trazer, a oportunidade de trazer os resultados preliminares que nós já temos em relação ao eixo população geral, em relação a esse desenho ecológico, análise, nós estamos continuamente em análise, aqui o Daniel, ele é o coordenador do grupo do Processe, que está à frente dessas análises, né, com a nossa participação, com a nossa colaboração, além de outros pesquisadores, analisando grandes bases de dados nacionais através de um link probabilístico, né, uma ligação entre a base de dados de forma grave de COVID, o CIVEP Gripe, e a base de dados de vacinação, né, o SIPNI, construindo a partir desses dados agregados uma corte sintética onde a gente consiga chegar a uma avaliação mais próxima possível do nível individual, sabendo das limitações que esse desenho traz, mas é um desenho que permite uma resposta mais rápida, uma avaliação mais rápida. Ele se assemelha um pouco ao desenho, né, de screening, o método de screening sugerido pela OMS, mas o método de screening ele prevê, ele faz análise de acordo com a cobertura vacinal. Aqui nós vamos um pouquinho mais adiante, construindo uma corte sintética, comparando casos de COVID-19, né, em indivíduos vacinados e indivíduos não vacinados, considerando também algumas bases populacionais com dados do DataSUS. Nós começamos a primeira análise desse grupo, foi feita, né, ela foi divulgada em junho, eu vou falar um pouquinho mais adiante, e temos uma segunda análise em pré-print. Nós consideramos como avaliação de pelo menos uma dose casos de drag-covid ocorridos a partir de 14 dias após a primeira dose, e para aquelas vacinas cujo esquema completo contempla duas doses, casos de drag-covid para 14 dias após a segunda dose. Nessa primeira análise, foi uma análise inicial que nós fizemos em junho, ela foi divulgada em julho, não foi divulgada, né, no método, por via de um artigo científico, porque o nosso objetivo da rede, é claro que a publicação científica ela é importante, ela é fundamental, mas nós temos trabalhado muito alimentando o Ministério da Saúde, né, o Programa Nacional de Imunizações e recentemente a Secovid, a Câmara Técnica, com esse acompanhamento contínuo em relação à efetividade da vacinação no país para todas as vacinas em uso. Nesse momento, nós achamos que era um dado que poderia ser, que deveria ser divulgado para a comunidade em geral, para dar um retorno à população com uma linguagem mais acessível em relação a uma avaliação inicial de efetividade. E aqui nós podemos avaliar na primeira tabela, né? Naquele momento, tínhamos dados disponíveis para avaliação da vacina inativada e da vacina de vetor viral não replicante, né, fornecida pela Fiocruz em parceria com a AstraZeneca, e nós vimos que para pelo menos uma dose nós tínhamos efetividade vacinal acima de 60%, mesmo para aqueles indivíduos mais velhos, né, acima de 80 anos de idade. E com o esquema completo também uma efetividade aqui, e considerando todas as vacinas, né, acima de 70%. Eu destaquei aqui porque é muito importante a gente interpretar esses dados de acordo com a curva de incidência da doença, né, com a densidade de incidência da doença naquele momento e também com as variantes virais circulantes. Então, esses primeiros dados de efetividade, eles foram obtidos com dados de drag-covid até início de junho e dados de vacinação até 31 de maio. Nós não tínhamos ainda naquele momento cobertura tão elevada como nós temos hoje. E uma segunda análise, que aí sim ela está disponível em pré-print, eu trouxe aqui apenas para ilustrar, porque você, né, quem não teve acesso ainda, a gente pode disponibilizar o link, onde é possível ter mais detalhe. O primeiro banco era um banco de acima de 40 milhões de pessoas, esse segundo banco acima de 66 milhões de registros, vocês podem ter ideia do tamanho, da magnitude dessas bases de dados. Naquele momento foram considerados casos de COVID até meados de julho desse ano, casos de vacinação até final de junho. Nós consideramos, né, para ambas as análises, o predomínio da variante gama no nosso país. Essa segunda análise, né, que está disponível no pré-print, como eu falei, aqui a gente pode observar
de pelo menos uma dose de todas as vacinas disponíveis naquele momento, né? E o esquema completo. Olhando aqui, pelo menos uma dose, né? Nós estamos vendo efetividade para formas graves, que é essa primeira coluna, e efetividade para óbito. Aqui nós começamos a observar, nós pudemos observar, né, para todas as vacinas observadas globalmente e também vacina específica, uma menor efetividade para aqueles indivíduos a partir de 80 anos e para aqueles indivíduos acima de 60 anos, uma menor efetividade para as vacinas, para a plataforma inativada. Que aí a gente tem que levar em consideração que foi a vacina inicialmente utilizada, né, janeiro, fevereiro, com esquema vacinal mais curto, uma população de alto risco para forma grave e que tem a questão da imunossenescência que a gente conhece para vacina. Então, quando a gente olha esses dados, a gente tem que avaliar o contexto que eles foram coletados. Né? Para a Pfizer, temos aqui um intervalo de confiança mais amplo, o volume de dados para a vacina de Pfizer com pelo menos uma dose estava disponível, mas quando a gente observa para o esquema completo, não, tá? A gente não conseguiu aferir efetividade para a forma grave e óbito com a vacina de RNA mensageiro, esquema completo, pelo número de doses aplicadas até aquele momento. Quando nós olhamos os indivíduos plenamente imunizados, né, com as duas doses para essas vacinas atualmente disponíveis, nós vimos também uma efetividade, né, mais baixa para aqueles indivíduos acima de 80 anos, mesmo com as duas doses, olhando todos os vacinados por vacina específica, chamando atenção à efetividade para a vacina inativada e que a gente precisa levar em consideração toda a questão, né, de plataforma, toda a questão de momento que essa vacina foi aplicada, numa elevada densidade de doença e com intervalo mais curto entre as doses, que é o preconizado para essa vacina. Essa análise, ela não prevê, esses resultados apresentados, não prevê uma evolução temporal. Nós estamos, nesse momento, trabalhando na terceira análise desse banco de dados, o banco de dados ainda maior, com mais de 100 milhões de registro, onde nós estamos agregando outras análises com uma avaliação temporal em relação à efetividade. Será que essa efetividade, de fato, caiu com o tempo? Foi uma questão global? Foi uma questão faixa etária específica, grupo específico, por exemplo? E nós temos apresentado alguns resultados preliminares de maneira confidencial ao Ministério da Saúde, mas não temos ainda condições de apresentar, né? Estamos trabalhando nisso para a divulgação científica o mais rápido possível. Então, apenas, eu estou encerrando, acho que eu já estourei meu tempo, mas apenas para lembrar que aqueles resultados, apenas um dos estudos da rede, de um dos seis estudos da rede, que continua acontecendo, vai continuar acontecendo nos próximos meses, mas nós temos ainda vários outros estudos, alguns já iniciados, a coorte de trabalhadores de saúde e indivíduos de comorbidade já teve início, né, no país, nós estamos aumentando a inclusão nos centros de pesquisa, intercambialidade e COVID pediátrica estão prestes a começar, assim como o caso controle para formas não necessariamente graves de COVID-19. Além dessa iniciativa nacional, que teve uma origem, né, por uma encomenda do Ministério da Saúde, com a colaboração de pesquisadores nacionais que concordaram em trabalhar em rede, nós temos uma iniciativa da OPAS, um estudo multicêntrico internacional, realizado Brasil, Argentina, Chile e Colômbia. É um protocolo multicêntrico internacional, mas harmonizado para a realidade de cada país participante. É um caso controle para formas graves, avaliação de efetividade de formas graves de COVID-19, hospitalização e óbito. A exposição são as vacinas em uso nesses diferentes países, isso vai variar de país para país, assim como o desenho de estudo é de acordo com os dados disponíveis. Aqui no Brasil, esse estudo está sob a nossa coordenação, na assessoria clínica de Vilma Guinzo, né, todo o time da Lurdinha acompanhando, trabalhando no planejamento, na execução desse estudo. Laboratório de referência, o laboratório do Instituto Oswaldo Cruz, sob a liderança da doutora Marilda Siqueira, que vai dar o suporte não só aqui no país, como os outros países também participantes do estudo. Nós vamos utilizar como fonte de dados as bases de dados nacionais, CIVEP Gripe, SIPNI, o sistema de mortalidade e também registros hospitalares de 5 hospitais selecionados nas 5 regiões do país. O desenho que nós adotamos aqui no Brasil é um desenho de caso controle,
formas graves de COVID-19, nós vamos ter uma análise caso-controle síndrome negativo, realizado nesses 5 hospitais, e também um caso-controle teste negativo, realizado a partir das bases nacionais de dados. Como já foi dito, né, isso aqui é uma análise de efetividade, segurança, isso aqui que eu falo, a apresentação, esse contexto da apresentação, mas existem diferentes outras iniciativas, nós mesmos lá na Fiocruz, em Biomanguinhos, e aí não como uma parte de uma rede nacional de monitoramento, mas sim com iniciativas nossas, né, como produtores da vacina, de uma das vacinas, uma análise de imunogenicidade com intervalos diferentes entre as doses, um ensaio clínico com avaliação de diferentes intervalos entre as doses da nossa vacina, esquema primário, já esse estudo já está terminando o recrutamento de participantes de pesquisa, nós estamos discutindo agora uma emenda para a inclusão de uma terceira dose e estamos também planejando um estudo observacional com a terceira dose, esquema homólogo, né, num grupo já vacinado, né, sobre a coordenação da Fiocruz aqui no Rio de Janeiro. Então, é só para ilustrar que existem diferentes iniciativas para que a gente possa responder aquelas perguntas de interesse, todas aquelas lacunas e dar uma maior confiabilidade, confiança, a aumentar ainda mais a confiabilidade do Plano Nacional de Vacinação para a comunidade científica, para os nossos profissionais de saúde e também, é claro, né, para o público-alvo, para toda a comunidade. E eu agradeço aqui a oportunidade em nome de todos os pesquisadores da rede. Muchas gracias, doctora Tatiana Gumárez. Realmente es muy importante, muy interesante ver esta red nacional que sin duda alguna va a dar una respuesta muy fuerte a todo lo referente y a muchas de las preguntas que surgen en relación a la seguridad y eficacia de las vacunas que se están utilizando. Considerando además las dimensiones de un país como Brasil, que puede realmente, que tiene acceso a una gran cantidad de información y que esperamos poder ver, así como ya tienen resultados preliminares, podamos ir viendo con el paso del tiempo y el transcurso del uso de estas vacunas, el poder tener información que va a ser muy, muy útil para las definiciones de cuáles van a ser realmente las vacunas que están causando un impacto verdadero sobre los países. Muchas gracias, doctora. Vamos un poco atrasados de tiempo, pero era muy importante terminar de ver toda esta información. Y continuamos ahora con la siguiente presentación, que es la efectividad de la vacuna CoronaVac en la población de adultos mayores. Tenemos al doctor Julio Croda. El doctor Julio Croda, que es un médico infectólogo, profesor asociado de la Facultad de Medicina de la Universidad Federal de Mato Grosso del Sur, especialista en producción e innovación en salud pública de la Fundación Osvaldo Cruz en Mato Grosso del Sur. Por favor, doctor Julio, si nos puede ilustrar con su presentación. Obrigado a todos pela apresentação, Maria, a Lely pelo convite e a todos da OPAS, do Ministério da Saúde. Acho que é uma grande oportunidade, um grande encontro para estar discutindo a respeito da vacina. Me coube falar um pouco da efetividade da vacina CoronaVac na população mais idosa, né? A gente tem trabalhado nisso. Eu vou tentar fazer um resumo a respeito disso, vou tentar cumprir o horário, né, que é de 15 minutos de apresentação, e deixar mais dúvidas para as perguntas que foram alencadas durante a apresentação, né? Eu sou da Fiocruz, sou também da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul e sou professor também da Yale Public School of Public Health. Esses são meus conflitos de interesse, né? Eu tenho um financiamento de clínico de fase 3 da Bill Melinda Gates Foundation, que tem como PI Nigel Kurtz, da Austrália, que é a avaliação da BCG na proteção de COVID-19 em trabalhadores de saúde. Também tem um financiamento de ensaio clínico 1 de fase 1 de vacina de RNA da Sanofi Pasteur, financiamento de ensaio clínico de fase 3 de PEP, de antiviral da Merck, e o financiamento do NIH de estudo de coorte, aí em outra temática de tuberculose nas prisões. Né? Nenhum dos dados que eu vou apresentar tem relação com esses financiamentos específicos.
Eu gosto sempre de mostrar, né, que o Brasil, aqui dados fontes do Ministério da Saúde, DataSUS, dados oficiais, da cobertura vacinal com esquema completo acima de 18 anos. E, claramente, né, o Brasil tem feito um belo trabalho agora, acelerando sua campanha de vacinação, refletindo na redução do número de casos e hospitalização em óbito. Nós já temos 66% da população acima de 18 anos com esquema vacinal completo. Mas eu queria destacar, porque tem relação com minha apresentação, nos idosos acima de 60 anos. Cobertura extremamente elevada, né? A gente pode observar 97%, 97%, 99%, 96%. Então, toda a faixa etária de idosos com cobertura vacinal acima de 95%. Mostra uma adesão extremamente elevada num grupo de risco importante. Aqui a gente faz uma análise do CIVEP Gripe, com fonte de dados abertos, da atualização que saiu no começo de outubro, em relação ao CIVEP Gripe e a variável que se refere à vacinação. Lógico, existe bastante falta de informação, esse dado sem informação, mas a gente pode entender o que está acontecendo no Brasil em relação à população com mais de 60 anos, né? A gente iniciou essa vacinação, excelentes coberturas, então é esperado, sim, né, que a maioria da população acima de 60 anos, que infelizmente estão indo a óbito, seja pessoas acima de 60 anos. Não tem nenhum problema dizer isso, porque a gente não está falando de mortalidade ajustada por população, aqui a gente está falando de porcentagem. Se a gente vacinou mais de 95%, lógico que a maioria dessa população que está na óbito são de pessoas idosas. Mas é interessante notar que, quando a gente olha no contexto global, ainda quem está morrendo no Brasil, e é importante deixar claro, nesse momento que a gente discute a efetividade da vacina, são pessoas não vacinadas, na sua grande maioria das vezes, né? Então, aqui representa muito bem isso, essa barra cinza com a não informação, que muito provavelmente são de pessoas vacinadas. Eu peguei um estado que é líder na vacinação, de esquema vacinal completo, felizmente é o meu estado, Mato Grosso do Sul, onde a informação da base de dados é muito boa, não tem sem informação, e a gente pode observar de 0 a 29 anos, 100% das pessoas que vieram a óbito são pessoas não vacinadas, 30 a 59 anos, 75%, e aqui, como a maioria foi vacinada, a gente ainda tem 33% de não vacinados, mesmo vacinando mais de 95% da nossa população. Então, para a gente entender que a mortalidade por 100 mil habitantes caiu, isso é efeito da vacina, mas percentualmente ainda morre muito no Brasil e associado às pessoas que não receberam ainda a vacina. Mas a gente tem que ficar atento a esse grupo de vacinados, pois se a gente tiver qualquer perda de efetividade ao longo do tempo, vai ser nos maiores de 60 anos. Então, eu vou falar um pouco de eficácia e efetividade das vacinas em idosos, que é o tema da nossa palestra. Eu já expliquei um pouco os dados epidemiológicos do Brasil para que todo mundo entenda como que a gente vai, como a gente desenvolveu os estudos e como a gente está apresentando esses dados. Primeiro, apresentar a nossa equipe, né, que chama Vebra COVID-19, que o objetivo principal é avaliar a efetividade das diferentes vacinas baseada em dados secundários de sistema de vacinação e vigilância. Esse é o propósito. Esse estudo começou com uma solicitação do estado do Amazonas, com apoio da OPAS, e se expandiu para o Mato Grosso do Sul, governo do estado de São Paulo. Tem a parceria da Fundação Oswaldo Cruz, da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, da UNB, do Instituto de Saúde Global de Barcelona, de Yale School of Public Health, da Universidade de Stanford e da Universidade da Flórida. É um grupo importante de epidemiologistas que se dedicam à avaliação de efetividade das vacinas. Como a Tatiana já falou, esse guia já saiu pelo OMS em março, com atualização em termos de variante, principalmente no que diz respeito ao método de screening, em junho. E eu vou destacar duas partes desse guia que eu acho que é extremamente importante, né? Primeiro, né, principalmente para controlar viés, o próprio guia recomenda o desenho de teste negativo, talvez seja o mais eficiente
o mais, do ponto de vista logístico, metodológico, para avaliar a efetividade das vacinas em países com low e mid-income countries. Ele tem a vantagem de você poder comparar casos e controles, principalmente na busca do serviço de saúde, porque eles são similares nessa busca, e eles, muito provavelmente, se você ajustar por alguma variável espacial, você sabe também que o acesso ao serviço de saúde é similar, o paciente, o caso e o controle apresenta sintomas semelhantes, eles buscam os mesmos serviços, e durante as ondas pandêmicas, o shortage, quer dizer, se tiver qualquer problema no ponto de vista de testes diagnósticos, se a gente parear pelo tempo, isso vai ser ajustado também. Então, é uma ferramenta muito precisa, desde que bem utilizada, principalmente do ponto de dos ajustes de fatores de confundimento. E, lógico, ele deixa claro que a primeira recomendação é que você compare para entender a efetividade, o melhor grupo de comparação, o melhor grupo controle são de indivíduos não vacinados. Algumas considerações metodológicas, aí já é minha percepção do que a gente vem trabalhando em relação à efetividade das vacinas. A gente tem fatores de confundimento no recrutamento que decorrem de presença de características que predizem tanto a vacinação como o desfecho. Por exemplo, trabalhadores de saúde, a gente sabe que são mais expostos, a gente sabe que foi o primeiro grupo a receber vacina. É muito difícil fazer esse tipo de controle comparativamente ao resto da população. Definição do grupo comparador, se a gente tem um rollout, quer dizer, uma implantação da vacina muito rápida, as pessoas não vacinadas se tornam rapidamente vacinadas, como que você vai fazer uma coorte de não vacinados quando a gente tem 95% dos idosos vacinados num curto espaço de tempo? Tem uma questão importante de fatores de confundimento associado com a variação do tempo. Para mim, esse é o principal fator de confundimento e está presente nas coortes de forma importante, principalmente quando você compara grupos não vacinados num período anterior e grupos vacinados em outro período com diferente perfil epidemiológico, principalmente força de infecção devido às ondas epidêmicas, acesso aos serviços de saúde, e você tem características que são persistentes. Você pode ter coortes de não vacinados, mas essas coortes de não vacinados, elas também podem ter características similares de não querer se testar, e aí, de alguma forma, você perde o desfecho dessa população. Se for uma coorte de não vacinados no grupo controle, que não representa a coorte de vacinados do ponto de vista comparativo. E você tem fatores de confundimento não mensuráveis, principalmente quando você utiliza base de dados secundários. Esse artigo já está publicado, né, foi publicado na BMG, justamente traz a efetividade para essa população idosa no estado de São Paulo. É o primeiro artigo que foi publicado no contexto da variante Delta, é o primeiro artigo brasileiro nesse sentido, revisado por pares. E por que a gente escolheu o desenho de teste negativo, que é um desenho de caso-controle, né? Só que estratificado pelo teste? Porque a gente, nas bases de vigilância de diversos países, inclusive no Brasil, nós não temos grupo de não vacinados, que tem nos sistemas de vigilância. Geralmente, a gente faz uma adaptação. A gente usa o grupo que foram vacinados apenas de 0 a 13 dias pós primeira dose. Pode introduzir vieses importantes, principalmente associada ao tempo, as variáveis de confundimento que são associadas ao tempo. Ele controla melhor para fatores de confundimento que variam com o tempo, como força de infecção e acesso ao serviço de saúde. E casos e controles apresentam características similares que levam à busca, ao atendimento e serem testados. Mais uma variável que a gente conseguiu controlar foi dia de testagem, porque isso está associado principalmente a acesso a serviço de saúde. Como demonstrado aqui, foi feita uma rápida vacinação dos idosos, em menos de dois, três meses. Várias faixas etárias foram vacinadas com esquema vacinal completo, que dificulta ter um grupo comparador de não vacinados. E, além disso,
teve um surgimento de uma nova variante nesse mesmo período. Em relação a esse artigo, né, a gente teve mais de 141 mil testes feitos nessa população acima de 70 anos, foram excluídos dados com inconsistência e foi excluído, pelo nosso critério, a gente realmente adotou um critério bem restrito do ponto de vista de ter feito o PCR antes da análise, né, antes do início da vacinação, se tem um PCR nos últimos 90 dias, a gente não considerou, né? E aí sobrou esse número de PCRs para serem avaliados, 44 mil, né, 17 mil controles, 26 mil casos, e aí vem a questão do matching, do pareamento, que é super importante. Ajustaram para a idade, porque o acesso de saúde tá, acesso ao serviço de saúde está relacionado à idade, ajustado para sexo, homens têm maior risco, né, principalmente por casos graves, raça, que é um fator econômico, que está associado ao acesso ao serviço de saúde, município de residência, que pode, a depender do município, pode ter mais acesso à testagem ou não, variáveis socioeconômicas que diferem casos e controles, e principalmente essa variável que eu acho super importante, porque controla para esses confundimentos temporais que estão associados à força de infecção e acesso ao serviço de saúde, que é a data do RT-PCR, mais ou menos 3 dias. Então, no final, a gente fez um replacement aqui, no final nós ficamos com 55 mil pacientes que tiveram RT-PCR realizados e que foram para a nossa análise de teste negativo. Esses são os resultados da nossa análise e, resumindo, efetividade em maiores de 70 anos para a doença. Duas doses, 46,8%, hospitalização, 55%, e óbito, duas doses, 61,2%, o que é acima de 50% em todos esses indicadores, a vacina é efetiva para essa população acima de 70 anos. No análise subgrupo, que não era o objetivo principal desse artigo e dessa análise, a gente estratificou por idade, foi demonstrado uma baixa efetividade, tanto para a doença sintomática, como para a hospitalização, quanto para a morte, principalmente nas pessoas acima de 80 anos. Esses dados são similares ao que o PROCC e a própria Tatiana apresentou do método de screening, que mostra que existe uma diminuição dessa efetividade. Aqui eu não posso falar que existe uma limitação em relação ao temporal, porque o nosso pareamento foi feito pela RT-PCR mais ou menos 3 dias. Então, usando dados individuais, os dados são muito similares aos dados da avaliação do estudo ecológico que foi feito pelo PROCC, o que reforça que, muito provavelmente, esses são dados reais e a gente tem menos viés associado, porque dois grupos, independentemente, utilizando dois métodos totalmente diferentes, chegaram na mesma conclusão. A gente fez um outro estudo também na cidade de São Paulo, foi aceito na Nature Communication, deve sair na próxima semana, usando a mesma metodologia, então não vou repetir a metodologia, né? Mostrando basicamente que uma dose de vacina, assim como a Coronavac, que eu mostrei aqui, né? Uma dose de vacina para doença, para hospitalização e óbito, teve baixa efetividade, sendo que apenas para óbito e para hospitalização uma efetividade adequada, acima de 50%. Entretanto, com uma segunda dose de vacina, há um aumento importante da efetividade para todos os desfechos clínicos, inclusive para o óbito, um aumento de 30% aqui, né? E esse aumento de 30%, se lembra que a Coronavac nas pessoas acima de 70 anos foi 61,2%, muito similar a uma dose de AstraZeneca. São estudos independentes, populações foram vacinadas de forma diferente, é muito difícil comparar dois estudos que têm metodologias diferentes e a vacinação foi feita de forma diferente. O meu estudo, esses dois estudos, não se propôs para essa comparação, mas a gente observa essa diferença. A gente tem um estudo que foi coordenado pelo Manuel Barral, que é um estudo também que utilizou dados do Ministério da Saúde, uma coorte de mais de 61 milhões, usando os mesmos bancos de informação e mostrando que esse mesmo achado, né? Essa diminuição da efetividade da vacina, das duas vacinas com a idade,
né? Mas principalmente para a Coronavac, nos acima de 80 anos, 90 anos, com algumas diferenças estatísticas aqui. Então, a gente tem 3 estudos no Brasil que foram feitos no contexto da variante Delta, que para essa população vai na mesma direção, utilizando metodologias diferentes. Método de screening, teste negativo e uma coorte, esse daqui, e tanto o teste de screening ainda em formato pré-print. Quando a gente vai ver a comparação entre diferentes vacinas, assim como foi feito pelo grupo do Manuel Barral e do grupo do Processê, a gente tem esse estudo no Bahrein para a variante Delta. A gente não tem uma análise ainda para a variante Delta, mas a gente tem esse dado do Bahrein também na forma de pré-print, mostrando que a idade é um fator importante, né? Principalmente para desfechos severos. E comparativamente entre as vacinas, eventualmente pode existir uma diferença. Vamos ver se esse pré-print vai ser publicado, vamos observar outros estudos após revisão dos pares. Mas ele dividiu por acima de 50 anos, abaixo de 50 anos. Abaixo de 50 anos, vamos dizer, a frequência de breakthrough vacinal foi semelhante entre os diferentes vacinas, Sinopharm, Sputnik, Pfizer, Covaxin. Entretanto, acima de 50 anos, houve uma diferença importante entre as vacinas de vírus inativado, a Sputnik V, a Pfizer e a Covaxin. Ou seja, são dados similares aqui do ponto de vista de doença sintomática, de breakthrough, mas são similares o que nossos estudos para a variante gama vem mostrando. Então, no contexto de novas variantes, parece que a idade, populações mais idosas, existe uma perda de efetividade para as vacinas, e é por isso que o grupo do SEIG da OMS recentemente recomendou uma dose de reforço homóloga para pessoas acima de 60 anos e, eventualmente, se tiver à disposição, um esquema heterólogo para esse grupo, e isso já foi pauta do SEIG e já foi decidido baseado nesses dados de efetividade. Vou falar um pouco de anticorpo neutralizante e qual a relação desses anticorpos neutralizantes com eficácia e efetividade da vacina, porque é importante a gente entender isso, que os dados futuros, muitas vezes, a gente não vai conseguir fazer esses estudos de efetividade como foi feito, e é necessário ter um olhar especial e a validação de anticorpos neutralizantes como marcadores de proteção. Esse estudo é muito famoso, né, que saiu na Nature Medicine, correlacionando os níveis de anticorpo neutralizante com a efetividade da vacina, mostrando que o limite de 54 unidades por ml é um bom correlato de proteção, principalmente para a doença sintomática. Em relação à doença grave, é ainda mais baixo, 3 unidades por ml, e é menos afetado entre as vacinas, muito provavelmente porque depende de uma resposta celular. Esses estudos, todos de eficácia de vacina e essa comparação, foi feito no contexto de uma variante original. A gente sabe que para as novas variantes existe uma perda de anticorpo neutralizante que pode, sim, estar associada a uma perda de efetividade para a doença sintomática. Vou falando um pouco a respeito do que a gente tem para a Coronavac em termos de anticorpo neutralizante contra as diferentes variantes, porque todos os estudos clínicos, né, foram feitos para as variantes originais. Os estudos que a gente tem para a variante gama são estudos de efetividade no Brasil, como eu já comentei. O estudo do Chile não era a variante gama, que era predominante naquele momento. Então, a gente sabe, nesse estudo que saiu no The Lancet Infectious Disease, mostra que a VOC tem um menor, as VOCs têm um menor nível de anticorpo neutralizante, que é o wild type. A Delta tem menor nível do que todas as demais variantes, você pode observar aqui, né? E a infecção natural, ela gera mais, um maior nível de anticorpos neutralizantes do que a própria vacinação para as diferentes variantes, né? Isso não significa que a vacina não deve ser utilizada, deixar claro isso. A gente sabe já que tem estudos que demonstram que a combinação de vacina, como o próprio Renato falou, com a infecção natural gera maior resposta imune. Então, mesmo as pessoas infectadas devem tomar a vacina. Tem outro estudo, esse aqui em pré-print ainda, são um estudo do Hospital do Coração em São Paulo, do professor Calil,
mostrando que baixos níveis de anticorpo neutralizante a resposta celular em acima de 50 anos. Então, aqui não foi avaliado só anticorpo neutralizante. Muitos falam, ah, mas o anticorpo neutralizante pode estar baixo, mas você tem resposta celular. Aqui, em termos de resposta celular, foi demonstrado também uma redução importante, significativa, em pessoas acima de 50 anos. Então, os dados de resposta de anticorpo neutralizante de resposta celular condizem com os dados de efetividade, os dados de vida real que eu já apresentei em relação à Coronavac. E esse dado, que já foi publicado também no The Lancet Infectious Disease, em termos de anticorpo de IgG, no anticorpo neutralizante, na figura suplementar, ele pôde comparar no Chile vacinados com Pfizer e com Coronavac, e mostra que a Pfizer manteve uma positividade importante após 5 meses, 20 semanas de anticorpo neutralizante, e para a Sinovac houve uma redução importante nessa população acima de 60 anos, corroborando o que o próprio SAGE da OMS recomendou nesse último mês, uma dose de reforço para os pacientes que utilizaram vacina de vírus inativado. Essa recomendação que saiu da OMS é exclusiva para quem recebeu vacina de vírus inativado por enquanto. Esse estudo é um preprint do estudo chinês, é o primeiro estudo que se avaliou booster com Coronavac em idosos, que é a nossa população, que é a discussão relativa a essa palestra, mostrando que há uma redução importante, praticamente negativação de anticorpos neutralizantes nessa população após 6 meses, e com booster de vacina existe um aumento importante desses anticorpos neutralizantes nessa população. Esse aumento foi de 10 vezes o título, mostra uma boa resposta imunológica, entretanto, nesse estudo específico, não foi avaliado outras VOCs. Esses anticorpos foram analisados contra variantes originais de Wuhan, que já não circulam mais na população global. Mas tem esse estudo, esse sim, aquele não foi publicado, mas esse foi publicado, com o mesmo desenho de estudo, 0,28, 8 meses depois, mostrando uma produção extremamente elevada pós-booster de vacinação em 53 indivíduos, quer dizer, aumenta sim o ciclo de anticorpo neutralizante, entretanto, uma redução de 4,2 e de 5,4 para beta e delta. Então, aqui é um dado relevante mostrando o impacto das novas variantes, principalmente na estratégia de booster, para a gente garantir maior proteção por longo tempo. A pergunta que fica aberta, que os estudos epidemiológicos têm que responder, é um booster homólogo, né, para vírus inativado, qual é a duração dessa proteção? É uma pergunta que está aberta, que não vai ser respondida pelos estudos de anticorpo neutralizante, como eu estou falando aqui na minha palestra, mas que é importante a gente avaliar a partir do momento que foi implementada e foi sugerida pela OMS, porque esse dado não existe. Eu queria agradecer, minha palestra encerrou, esses são os meus contatos. O grupo Verbacrovid, além de ter esses 2 artigos já aceitos para publicação, nós publicamos um estudo na The Lancet Regional Health Americas, que trata a respeito de trabalhadores de saúde, que vai na mesma direção a vacina, mantendo efetividade para a variante gama. Estou à disposição para perguntas, esclarecimentos e agradeço novamente o convite. Muchas gracias, doctor Julio Croda. Aparecieron, tenemos gracias por su muy buena exposición. Creo que con esto tenemos un buen complemento de lo que son los estudios de Coronavac en Brasil. También hacerles la aclaración que incluimos estos estudios, no quiere decir que son los únicos. Consideramos los únicos en el país. Consideramos que Brasil es uno de los países que más avances tiene, que mayor cantidad de estudios clínicos tiene desarrollándose en su población, de manera que no está limitado a los únicos que existen, fueron ejemplos que nosotros tomamos y que quisimos presentarles a ustedes. Hay poco tiempo para preguntas, afortunadamente el doctor Alexander ya contestó las que tenía en el chat. Y solo quedó una, doctor, cuando usted, doctor Alexander, cuando usted estaba presentando, hay una pregunta del MINSAT, esta está en los Q&A, la pregunta es, ¿quiénes están promoviendo estos estudios clínicos?
Entonces, no sé si nos pueda contestar. Y por lo mientras, sí, ver si van surgiendo algunas preguntas. Tenemos 5 minutos nada más porque ya viene el cierre de la sesión de esta tarde. Os estudos, todos esses estudos clínicos que eu apresentei, eles são patrocinados predominantemente pela Fundação Butantan, pelo próprio Instituto Butantan, com uma participação especial da FAPESP, principalmente no estudo de fase 3 da Coronavac. Mas os demais são todos patrocinados pelo Instituto Butantan, Fundação Butantan. Muito bem. No tenemos ninguna otra pregunta ni en el chat ni en el Q&A. No sé si alguien más tenga alguna pregunta adicional. Realmente saturamos nuestro tiempo, pero creo que las presentaciones fueron bastante interesantes y valió la pena extendernos un poquito más allá del tiempo. Y de cualquier manera, bueno, si hay alguna pregunta todavía, hay muchas felicitaciones, como ustedes pueden ver en el chat y en el Q&A, y pensamos que esta ha sido una muy buena sesión. No tenemos ninguna otra pregunta, así que le paso el micrófono a la doctora Lely Guzmán. Doctora Lely. Muito obrigada, María de los Ángeles. Muchísimo obrigada a Alexander, precioso, por la parcería a través del Instituto Butantan, a Tatiana y a Julio por haber aceptado incondicionalmente nuestro llamado para poder tener esta excelente mesa también de estudios conducidos. Igualmente, yo quiero agradecer hoy por la participación de Lucía Elena Viveira en la mesa 3, igualmente por la temática que fue traída en esa mesa en relación a las reflexiones actuales y futuras sobre la vacunación contra COVID, con la participación de la doctora Isabela Badalá y también de Renato, que realmente nos dan una óptica mucho más amplia de todo lo que viene siendo en desenvolvimientos de pesquisas y en desenvolvimientos de investigaciones aquí específicamente no Brasil, como María de los Ángeles habló. Estamos entrando ya a nuestra parte de encerramiento. Infelizmente, los tiempos son muy cortos y gustaríamos de tener más tiempo para continuar con estas palas y con todas estas conversas. Para entonces finalizar, yo quiero dar la bienvenida al doctor Arnaldo Madeiros, secretario de la Secretaría de Vigilancia en Salud, que nos acompaña. Igualmente, quiero dar la bienvenida a la doctora Josana Leite de Melo, la secretaria de la Secretaría Especializada de COVID, Secovichi, para dar o no despedida y encerramiento, más mejor un ate logo, porque nos estamos convencidos que precisamos de más eventos. Como fue falado también en las mesas anteriores, do día anterior, do contexto global de las vacinas COVID y los estudios conducidos en las Américas sobre vacinación contra COVID, precisamos compartir, precisamos tener estos espacios para así fortalecer nuestra comunicación y tener realmente evidencias y evitar todos esos procesos de desconfianza que pueden estar alrededor de las vacinas, específicamente de esta temática tan importante de la COVID. Entonces, yo doy paso, también convido a nuestra colega, doctora Lucía Elena Oliveira, que va a participar conosco en el encerramiento de esta sesión. Antes, excusar a nuestra representante, doctora Socorro Gross, porque está en otra actividad de última hora y infelizmente no va a podernos acompañar en este encerramiento. Más, contamos entonces con todos ustedes. Y doctor Arnaldo, usted tiene el micrófono. Buenas tardes a todos.
e todas. É um prazer enorme estar nos reunindo mais uma vez nesse evento tão fundamental. Peço desculpa porque o zoom da nossa câmera não está conseguindo se mover, então parece que eu estou muito distante, mas estou distante talvez na foto, mas muito próximo no coração, muito próximo a todos vocês. Tenho absoluta certeza que durante esses dois dias foram dias de excelentes discussões, de excelentes encaminhamentos. Até tinha conversando com a Lely, falando de que precisamos ter cada vez mais eventos semelhantes a esse para que possamos entender e compartilhar cada vez mais do estado da arte com relação à vacina de COVID-19 e à experiência dos pesquisadores da região como todo e da relevância que isso tem para o nosso país. Desejo a todos um nosso muito obrigado pelo carinho de participarmos tanto da mesa de abertura quanto da mesa de encerramento e tendo a certeza e a convicção que grandes contribuições foram feitas e certamente nós estamos avançando cada vez mais na saúde pública do nosso país. É nisso que nós acreditamos, é nesse SUS que nós lutamos há muitos anos e cada vez mais crendo que juntos somos mais fortes para construirmos uma saúde pública para a região que sempre desejamos. Portanto, Lely, muitíssimo obrigado, parabéns a todos os participantes e quero deixar aqui a minha palavra de agradecimento e de muito obrigado e nos veremos no próximo evento. Obrigado. Muito obrigada, doutor Arnaldo. Com certeza, não é um até logo, sino até breve. Agora, damos o microfone para a doutora Rosana, secretária da Secovid. Doutora Rosana, você tem o microfone. Obrigada, doutora. Eu tenho só que agradecer, não só todo o time da OPAS, mas todas essas brilhantes palestras. Hoje eu consegui acompanhar todas. Ontem nós acompanhamos apenas a primeira. E hoje, o doutor Arnaldo disse que não está distante. De fato, ele está em Brasília e hoje eu estou muito mais perto do Júlio Croda, né, Júlio? Estou em Campo Grande hoje, né? Essa semana, final de semana nós viemos para cá. Mas como nós colocamos ontem, né, essa pandemia, ela também nos aproximou. A gente acha que ela nos distanciou, ela nos aproximou. Como foi colocado nas palestras hoje, principalmente, é o porquê, né? O Kifuri colocou isso muito claro. Nós tivemos em tão pouco tempo, né? A Tatiana deixou evidente, de que deram-se celeridades e alguns steps, porém, sempre lembrando do que foi feito de bom. Isso é importante. Nesse quase dois anos de pandemia, erramos, aprendemos, tentaremos não cometer os mesmos equívocos, porém, não teremos a certeza, porque a ciência é isso, como nós falamos ontem, né? É o campo, é o espaço das incertezas, é por isso que a gente está pesquisando, buscando, brilhante o trabalho de todos, é maravilhoso que tenhamos pessoas com competências distintas, mas que na união é que a gente vai fazer o todo. E assim, esse nosso papel, não só de tentar reunir, como a OPAS faz, reunir todos as pessoas, todos os atores para um bem maior, que é de fato nós controlarmos essa pandemia. Então, eu só tenho que agradecer essa oportunidade. Tiveram várias inquietações, eu fiquei bastante inquietada com a palestra da Valéria em relação à comunicação, que muitas vezes nós achamos que estamos nos comunicando até bem, mas sempre ao que melhorar. Então, assim, várias situações nós anotamos e vamos tentar, enquanto na Secovid, o doutor Arnaldo também na SVS, o nosso ministro no Ministério da Saúde, e a gente vai tentar, sim, cada vez melhorar e aprender com a ciência. Ir um pouquinho, muitas vezes retroceder e adiante mais um pouco. Então, assim, eu só tenho que agradecer, agradeço todas essas palestras e essa oportunidade. Então, uma boa tarde a todos. Muito obrigada, doutora Rosana. Agora dou o microfone a Lúcia Helena,
en representación de nuestro coordinador regional de inmunización, doctor Cuauhtémoc Ruiz. Lucia Helena, por favor. Muito obrigada, Lely, e muito obrigada a todos os palestrantes e a todos os participantes. Depois das palavras que já foram ditas, eu acho que não tenho muito mais a dizer, porque estou de acordo com tudo que foi dito pelo secretário de Vigilância, pela secretária de Covid. Acho que foi um evento bastante importante, é impressionante o que o Brasil produz de ciência para o mundo, e eu, como brasileira, me sinto muito honrada quando vejo tudo isso. Aprendi muito aqui, gostaria muito de ter perguntado várias coisas para o Júlio sobre os estudos, mas realmente não foi possível aqui. Acho que eu vou marcar uma conversa com você no futuro próximo, porque realmente assuntos muito, muito interessantes, principalmente para nós, que também em nível de OPAs estamos realizando os estudos de efetividade na região das Américas. É sempre muito importante aprender e ouvir para melhorar, porque nós sabemos o quão difícil eles são de fazer. Então, muito obrigada a todos e parabéns a todos os organizadores. Obrigada, Lúcia. Sim, em nome de doutora Socorro, damos também nosso agradecimento e nosso abraço de admiração por todo o que vocês, como pesquisadores, cientistas, estão fazendo pelo Brasil, mas também pelas contribuições que estão dando para o mundo todo. Para a nossa região é muito importante o que acontece no Brasil, porque dá uma janela de oportunidade para que outros países de nossa região continuem com todos esses avanços que vocês têm e façam parte da diferença e de todos estes processos desafiadores que a COVID ha trazido a todos e a todas as nossas vidas, não somente nas pesquisas, mas também em nosso diário recorrer. Assim, acho que hemos concluído com nosso evento e hemos obtido os resultados de divulgar e de unificar o acesso à informação, que era um de nossos objetivos, e sobretudo, e acima de tudo, informação científica, informação de qualidade que ha sido apresentada em todo este processo de 2 dias. Igualmente, comentar para todas e todos vocês que vamos ter disponíveis a gravação de todas as apresentações em nosso site da Organização Pan-Americana da Saúde e também através do YouTube da Organização Pan-Americana da Saúde. Igualmente, vamos a realizar um quaderno resumo das apresentações técnicas e científicas e, posteriormente, faremos a divulgação de esse quaderno para que seja uma evidência mais e, por que não, uma semente para próximas pesquisas e próximos encontros também. Como falou o Dr. Arnaldo, estamos fazendo mais encontros, estamos trabalhando e falando para poder ter outros próximos encontros que realmente enriquecem nossa gestão como trabalhadores de saúde pública. Muito obrigado a todas e a todas por haver participado e por atender nosso chamado e continuamos juntos fazendo a diferença e trabalhando por todas nossas populações que tanto precisam e têm confiança em nas vacinas. Um abraço virtual e até breve. Tchau, tchau. Boa tarde. Obrigado, boa tarde.